wrapped around your soul with no control. You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind.
Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. Darkness, for your friend.
what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
wrapped around your soul with no control. You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind.
gente bonita! Espero que vocês estejam bem por aí, porque eu tô bem animada. Eu sou a Bá Gutierrez, sou jornalista, apresentadora, hostess e principalmente apaixonada por Vavá, assim como vocês. Bom, hoje a gente vai ter as nossas semifinais do primeiro circuito Game On, que vão pegar fogo. A gente escolheu justamente o Valorant para ter esse início, essa estreia de campeonato, para começar com o pé direito. Para quem chegou agora, o Game On é um campeonato que foi oferecido pela Cruzeiro do Sul Virtual em parceria com a LBE, ou seja, a Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos. Ah, a parte do Fair Play também está sendo assegurada pela GamerSafer. Inclusive, se você quiser saber um pouco mais, porque todos os nossos jogadores tiveram que dar ali, ó, prova de vida para participar junto conosco. E você pode baixar o aplicativo da GamerSafer justamente para participar dos torneios, tanto da LBE quanto do Terra Game On. Fechado? Então vamos lá, basicamente a gente tem R$5.000 de premiação total e hoje a gente vai assistir dois jogaços, semifinal no formato de MD1, ou seja, vai ser um mapa que a gente vai ver, tá? Amanhã a gente vai ver as duas melhores equipes de hoje numa grande final MD5 a partir das 13 horas. Então se fosse você já ficava aí ligadinho, ligadinha, ligadinha, porque vai ter muita coisa boa. Foram ao todo 32 times da comunidade de Elo Livre que vieram participar conosco. Foi uma longa caminhada até aqui. E olha, a gente vai ter o confrontaço primeiro entre o pessoal da Supernova Team e também Irrelevantes. Eu gostaria de dizer que esses nomes estão de parabéns, tá? A comunidade de Valorant nunca me deixa pra baixo, entendeu? Em questão de nomes. E depois a gente tem o pessoal da Antissocial, que também é outro nome maravilhoso, contra Baiano e Amigos, tá? Essas duas equipes, aliás, essas quatro equipes vão disputar para ver quais serão as duas melhores para amanhã no confrontaço final, fechado? Bom, quando a gente fala sobre finalização, e aí, como é que serão os prêmios, Bárbara? Vambora, então. Cada equipe finalista vai receber 5 bolsas de estudo lá na Cruzeiro do Sul Virtual. O campeão, inclusive, vai levar 3 bolsas de 50% e 2 de 100%, enquanto o vice-campeão vai levar 5 bolsas de 50%. Eu já quero aqui, Mores, colocar, ó, se alguém quiser doar aí essa bolsa, entendeu? Já vou fazer o meu curso de marqueteira, de publicidade, mas enfim. Para começar definitivamente o dia de hoje, para colocar com tudo no nosso primeiro circuito Game On de Vavá de 2023, eu vou chamar então as vozes que vão abrilhantar os nossos confrontos. Então, por favor, espero que vocês deem boas-vindas para Aniazita e para o Digo, nossa narradora e nosso comentarista. Gente, e aí, vocês estão animados? Boa tarde. Aliás, agora já é boa noite, né? Boa noite, boa tarde, minha querida Bárbara Gutierrez, meu público maravilhoso e meu comentarista. Digo, como é que vocês estão? Tô super animada de estar aqui sabadando com vocês, com um Vavazinho. Não existe jeito melhor de dar o início nesse final de semana. Melhor agora, né, acompanhado de vocês e todo esse público que tá assistindo esse circuito Game On maravilhoso, comentar um Vavazinho, vou te falar, viu? Andei assistindo bastante o circuito aí nessa semana e tô afiado já pra mandar aqueles comentários brabíssimos aqui. Galera que já me conhece, ó, a gente vem ali do Free Fire, né, vem também do LOLzinho e hoje mais um desafio com o Vavá. Uma honra inenarrável estar com vocês, Bárbara, conheço há muito tempo a Bárbara aí já do cenário, não sei nem de quando, e também com a Aniazita aí que acompanhei também lá no Lozinho, tá? Tô de olho. Olha, vocês vão poder acompanhar todas as nossas transmissões diretamente pelo Portal do Terra, YouTube do Terra Brasil e também as nossas redes sociais do Terra Game On. Então é TikTok, Twitch e também o nosso Discord. Tá na hora de você conhecer, entra junto com a gente, porque não só é um lugar para acompanhar os torneios, como também para muita discussão. E por fim, a Twitch da LBE, fechado? Amanhã também vai ser a mesma coisa, a diferença é que começa às 13 horas da tarde. Gente, ó, tô animadona, entendeu? Vocês deram uma olhada nos nomes das equipes? Já começa com criatividade da galera, né? São 3 organizações aí que, assim, maravilhosos, o que dizer, né? Supernova e Relevantes, tinha Antissocial, Baiano e Amigos. A gente não tem algumas pessoas tão conhecidas do cenário, mas é justamente esse o intuito do nosso torneio, né, Aniazita? O que você acha?
Eu gosto bastante de sentir já na pele, Bah, que eles têm muito a apresentar já com os nomes, eles querem ser lembrados através desses mecanismos. E outra questão muito particular é que você não tem desculpa para não assistir a gente está em todos os cantos dessa nossa internet. Mas assim, Diego, a gente teve ali uma trajetória bastante interessante, né? A gente vai ter duas semifinais de muita potência que a gente vai acompanhar em primeiríssima mão. Só que até esse momento, né, a gente sabe que o torneio todo foi em melhor de um. Então era perder ou tá fora. É muito difícil você conseguir transparecer toda a sua habilidade somente em um mapa. É, eu vou te falar que eu gosto da MD1 porque é um tipo de jogo que dá muita zebra, né? É de, literalmente quem tá melhor naquela partida. Ó, quando é futebol, esportes tradicionais assim, às vezes acontece, né? De ter algumas quedas que são algumas competições, né, que definem em apenas um jogo. Eu acho que isso abre muita margem para as equipes ali surpreenderem, para as zebras, igual a gente fala, né? Vamos ver como é que vai ser aqui. E sobre as equipes que estão aí na final, vou mandar um abraço pro Tio, que é CEO da Antissocial. A equipe da Antissocial é muito conhecida no Free Fire, uma equipe que disputa as principais competições aí. E vamos ver se no Vavazinho eles estão bom de bala também, porque a galera da comunidade gosta de farpar que no Free Fire tem aquela mira que puxa, né? No Vavá não tem não, meu amigo. Vamos ver se essa galera é baluda também. E é, meus amores. Se vocês já tiverem aí, já tiver um fã-clube para alguma das organizações, é bom saber que a Antissocial já é conhecida no Free Fire. Quem sabe já não coloca o seu reinado também no Valorant agora, né, Digo? Imagina, se a Antissocial chegar quebrando tudo aqui na LBE, eu tenho certeza que eles vão vir com tudo aí pra temporada no Vavazinho também. Uma organização séria, o pessoal trabalha ali muito sério também por trás. Eu conheço o Tio, já teve em alguns momentos comigo. Então, assim, legal ver eles galgando aqui no Vavá e chegando numa semifinal de LBE, esse circuito Game On, né, da Terra. Sensacional. Vamos ver se vão fazer a boa. Porque, assim, tô hypando demais, tô com medo de zicar. Porque eu tenho essa fama de zicador, tá? Mas não conta, não. Olha, Zita, tem gente que pensa na zica e tem gente que pensa também colocar ali o suporte para os seus times, para quem você está torcendo ou não. A galera pode, inclusive, colocar a hashtag Circuito Game On nas redes sociais e torcer junto com a gente, né? Total, a gente sabe que a torcida é ali o sexto player, muito importante para bufar os seus jogadores. Se você curte só um player, beleza, empurra então somente um jogador. A mira dele vai ficar mais calibrada assim, eu assino embaixo que isso é verídico, tá bom, meus amores? Então, acho que assim, a grande questão que a gente vai sentir na pele vai ser um mata-mata muito intenso, porque as semifinais ainda são em melhor de um e a grande final será em melhor de três. Então, esse passinho a mais pode dar espaço pra gente ter um trabalho mais intenso de jogo. Mas assim, falei bastante dos meninos, acho que a gente podia dar uma olhadinha na tabela, né? Não, porque o pessoal jogou bastante pra chegar aqui. Ah, eu gosto, hein? Vamos dar uma olhada então na tabela, na situação, porque eu tenho aqui os nomes dos nossos finalistas de cada uma das equipes, enquanto a gente vai dar uma olhada na tabela. Olha só, Irrelevantes vem com Arif, hashtag, gente do céu, é cada, olha, vocês estão, não, assim. Eu gosto desses nicks, viu? Ai, Jesus, vamos lá, Jay-Z, Vinizin, Asta e Yuta. Ai, na parte de Supernova, Kylo Cells, SNTKK, Joca, SNTWZL, SNTVHL. Tinha Antissocial, PH2004. Arrasou, belo nome. Novim, Vitiello, Jaguar, e Baiano e Amigos, Fla Chesasti. Sei lá se é assim que se fala, fica aí o questionamento. Panqueca 777, grande Panqueca 777. Já tem aí a minha torcida por escolher uma das melhores comidas já feitas. CEC, MDG, Nogzeira e Speed. É isso. Gostaste, Anisita? Eu amei, Diego, que você curtiu, porque foi como eu comentei. Se eles são tão criativos com os nicks, o que eles vão fazer com as táticas do nosso Valorant? Não, só nome diferenciado. Quero ver nas táticas também, se eles planejaram as táticas diferenciadas aí pra apresentar pra gente, né, nessa partida que vão jogar hoje aí. Cada equipe vai jogar apenas uma queda. E aquela coisa, eu acho que se alguma equipe, né, trouxer para a partida aí uma tática diferenciada, pensar algo que pode surpreender, isso pode ser um diferencial, né? Afinal, é uma queda só. Se surpreender, não tem nem outro, tem tempo para outra equipe aí reagir. Exatamente. E olha, conforme a gente falou, foram 32 equipes. Produ, a gente pode colocar a tabela aqui para a gente mostrar para o pessoal como que foi todo esse caminho por aqui?
não der, também não tem problema. A gente fala por cima, Bá. A gente faz aqui a boa pro pessoal de casa. Porque, assim, o pessoal da Irrelevantes, né, chegou... Vamos falar deles primeiro, porque foi Even antes de S. Eles venceram o pessoal da Rox, da Izanag e da GKS Team. Já a Supernova derrubou a Jaf Esportes, a Yosso... Não, a Sem Tempo e também a NTP. E no outra extremidade da nossa tabela, a gente tem então a Team Antisocial, que venceu Aninha e Amigos, Domus e Loud da Shopee. Simplesmente excepcional. E para finalizar, a nossa última equipe que está na semifinal, Baiano e Amigos, derrubaram a Alpha 34 Esportes, derrubaram a Team Rocket e derrubaram os Black Kings. Realmente eu gostei de ver porque, de novo, a criatividade rola solta aqui nesse circuito. Game on. Não, Team Rocket, gente, parabéns, viu? É a mistura do Brasil com o Egito entre Valorant e Pokémon, Digo. Você gosta? Não, sensacional. Agora, a Loud da Shopee é insuperável pra mim. Não tem nenhum outro, né? A gente pode ver que é da Shopee mesmo, porque nem na semifinal chegaram, né? Se fosse a Loud original, a gente sabe que os caras têm muita bala, né? Vou te falar, o time maldito aquele da Loud. Os caras são bons demais. Os caras são. Fica aqui me questionando nesse Baiano e Amigos aqui. Será que é o pessoal do Liga das Lendas disfarçado, né, Aniazita? Acho que a Aniazita fala que ela sai do LOL, mas o LOLzinho não sai dela, né, amiga? É difícil de escapar, Bárbara. Mas assim, eles podem ser a inspiração da equipe. Pode ser que eles não estejam presentes em corpo, mas estão em alma. Essa fica aí isso aberto a todas as nossas dúvidas nesse momento. Baiano é sensacional, né? Vamos ver se o Baiano vai estar jogando também, né? Eu queria ver quem que é esse Baiano aí e se ele vai jogar de Raze, pra fazer jus ao nome aí, ó, jogar com a Baiana também, né, não? Ai, gente, a Raze, ela é minha personagem favorita, sério, que maravilhosa. Trazendo todo o gostinho da Bahia, entendeu, meus amores? E olha, eu queria falar pra vocês que você que tá aí de casa assistindo a gente, tá na hora de você entrar no Discord do Terra Game On, não tá não, Aniazita? Já passou da hora, bebê. Vem com a gente, por favor, venha. É isso aí, ó. Aproveita que agora a gente tá aquecendo para esse nosso primeiro jogaço que vai ser, entendeu? Irrelevantes versus o pessoal da Supernova Team. E já entra aí no Discord. Se você estiver meio confuso, assim, poxa, Bah, mas aonde que eu acho o link e tal? Se você quiser, entra diretamente no nosso Twitter do Terra Byte On. A gente tem ali o linkzinho do nosso Discord do Terra Game On, tá? E lá tem uma comunidade enorme de pessoas com as quais você pode conversar, discutir um pouquinho também, que a gente que é gamer, a gente gosta de fazer esse tipo de coisa, né? E tem uma comunidade maravilhosa para você também ficar sabendo sobre próximos torneios do Game On ou da LBE, vai saber, né, Digo? É isso aí, a LBE que faz vários torneios aí pra comunidade, né? Então já fica atento, a maioria dos torneios sem taxa de inscrição, uma premiaçãozinha legal ali, então aquele famoso não custa nada, né? Não custa tentar, sem contar que é uma forma legal de estar se divertindo, de estar entrando num cenário competitivo, né? O Tier 3, que a gente chama assim. E quem sabe, não é uma porta de entrada também pra um dia estar jogando um VCT, imagina? Alguém sair daqui e falar, pô, narrei primeiro, ia ser braço. Ai, gente, seria meu sonho. Até porque eu gostaria de falar aqui, ó, fazer um hashtag... Nada de denúncia, né? Mas fazer declarações que eu fiz a primeira entrevista de palco do Aspas. Olha! Quando... Pois é, quem sabe? Você que tá jogando aí. Não vira o próximo, Aspas. Não vira o próximo, entendeu, Não vira o ponto e vírgula, imagina. Imagina? Ponto e vírgula é ótimo, amiga. Tá de parabéns. Obrigada. Tô esperando. Gente, e aí? Vocês estão esperando alguma novidade agora pra gente ver nesse nosso circuito Game On? Porque recentemente a gente teve o lançamento da Lotus, né? Que é um mapa novo do Valorant. Conhecido, né? Aquele famoso, quando a galera quer surpreender na estratégia, vai lá e pica uma Lotus diferenciada para assustar o oponente. Vocês acham que isso pode acontecer aqui com a gente no Circuito Game On? Eu acho que sim, né? Tá no próprio nome, né? Uma Lotus, né? Pode ser uma loteria aí, né? Um 880. Pega o mapa lá e perde também, fica feio, né? Eu vou ser sincero, eu detesto mapa novo, mas é porque eu nunca conheço bem ele. Pode ser um diferencial para alguma equipe, né? Agora tem que ver aquela coisa, se vão deixar passar a Lotus, né? Se ninguém vai banir o mapa, porque se fosse eu baniria de cara já, assim. E você, Aniazita, o que você pensa aí desses nossos próximos confrontos? A galera vai querer inovar ou pegar algo que é já mais conhecido?
Assim, eu vejo que a Lotus, ela foi um espaço de muito temor de diversas equipes, até mesmo em eventos como o caso do Lock-in. Demorou para ela começar a engrenar tanto, marcar essa presença muito particular. Só que eu gosto muito do leque de possibilidades que ela abre. Três Spike Sites, você tem que tirar ali Nune do NT para ver qual que você vai entrar, se vai realmente focar nas extremidades, se vai avançar no meio para chegar nesse bomb site da B. Mas tudo indica que a gente pode sim ter essa aparição. E se não rolar, eu vou ficar contente ali com algum outro. Eu gosto de todos os mapas, né? Eu não sou muito boa para poder argumentar nesse aspecto. Qualquer um que vier, eu saio muito feliz. Mas eu fico no questionamento em relação a ele, nosso querido Gekko. Ele é um personagem que a gente ainda não tá vendo, né? Por exemplo, no Game Changers, Sim. ou então em outros campeonatos ditos como oficiais da Riot Games, justamente porque a gente tá ali um Novo, né? pouquinho antes, né? Mas, e aí, Índigo? Será assim? Será assim? Porque, olha, esse novo personagem, vocês já jogaram com ele, gente? Vou te falar, igual aquele meme que tá na internet. Eu gosto muito, viu? Tipo assim, ele cria uma possibilidade de jogadas que outros personagens não conseguem criar, né? Então eu acho que ele pode ser sim usado de uma forma diferenciada, né, pra parte dos times aí. Mas vamos ver se os jogadores também já treinaram o suficiente com ele, já estão ali com a mecânica em dia, porque a gente sabe que apesar de ser um campeão com muitas versatilidades ali de jogada, ele tem que ter aquela mecânicazinha aprimorada, né? Tem que ter aquele ponto certinho pra estar tá clicando, pra estar tá armando a bomba ali. Eu acho sim que pode aparecer, espero que apareça. É, meus amores, mas vamos ver, porque logo mais a gente vai ver o nosso primeiro confronto entre Supernova e o pessoal da Irrelevantes. Agora eu vou deixar o palco com vocês, seus maravilhosos. Boa narração, bons comentários também. Esse primeiro confrontaço vai ser demais e logo mais vai estar na tela para vocês, hein? Um beijo e até mais, galera. Não fica acostumado assim, não, que já já eu tô de volta. Até daqui a pouco, minha querida Bárbara Gutierrez. E assim, digo, eu vou dizer: a gente estando com uma MD1 em mãos, a gente comentou bastante da Lotus, eu gosto muito do que ela apresenta, mas eu vejo que ela pode ser muito agressiva para um mapa que tem que ser ali jogado no 100%. Outros artifícios podem aparecer, talvez uma Icebox, que pode ser um pouco mais favorita. Eu gosto de Breeze, mas o pessoal não gosta muito de Breeze. É aquela coisa, eu gosto de todos. É, eu sou bem raiz, vou te falar, né? Joguei Vavazinho desde o beta lá e tudo mais. Então, assim, gosto de Ancient, gosto de Heaven, gosto dessas fases mais raiz, esses mapas bem raiz, assim. Vamos ver como é que vai ser aqui. Espero narrar pelo menos uma Ancient hoje, porque eu gosto bastante desse mapa. E, enfim, acho que é um mapa que pode trazer grandes emoções aqui para o nosso circuito. São só duas quedas, né? Então dá pra gente também querer demais, hein, né, Zita? A gente vai ter que, com certeza, ficar insatisfeito, porque aquele mapa que a gente queria não teve, mas amanhã tem muito mais. Vamos ver se amanhã a gente vê pelo menos os cinco mapas aí na final, isso é brabo. Exatamente, a gente vai estar nessa abertura de somente uma opção de mapa por duelo, mas você levantou o ponto da Ascent, e eu tenho que exaltar que ela é um mapa que vem com esse espacinho muito particular no coração dos jogadores, por realmente ter um meio que é muito, mas muito cheio de surpresas. Você conseguir fazer a transferência para qualquer um dos Spike Sites com essa tranquilidade não é para todo mapa, não. E especialmente considerando que cada um dos Spike Sites tem ali a sua particularidade, enquanto o nosso querido ponto A, ele é mais verticalizado, o ponto B é muito mais horizontal. Então você tem que trabalhar de uma forma muito tática. E a gente já viu que criatividade eles têm de sobra. Será que tem ali o manual do FPS debaixo do sovaco? Fica o questionamento. Mas tá, então a gente nessa Opa! caminhada, eu estou sentindo que vamos partir para esse mapa em questão de breves momentos. E eu tô muito ansiosa para descobrir. A gente vai ter então a seleção de agentes já na telinha. É isso aí, né? Pix Semanas na tela aí, os agentes sendo escolhidos por parte das equipes. E a gente pode ver uma formação por parte da SNT. Bem interessante, hein? Um Cypher aparecendo para os dois lados. Olha só o que que eles estão armando por aqui. E olha, uma fofoquinha minha e sua, hein? Teremos mapa da Split aqui nesse Opa! confronto. Não tem como, né? A Split, ela é muito amada por diversos jogadores. Ela ficou um pouco apagadinha, deu um pouco de saudade porque ela sai, né, desse circuito competitivo diretamente pontual. Mas, de novo, a gente vai bater na tecla da lateralização. Vai ter que subir de cordinhas para você chegar a alguns pontos particulares do mapa. Gostei do que foi apresentado e, assim, a gente tem chapeludos. Cypherzinho consegue ser a pedra no sapato de qualquer um que tenta lançar esse lurker.
Eu detesto jogar contra Cypher. Ele tem muito controle, ele consegue ver por todas as câmeras, né, literalmente, ali o mapa. É um agente ali que eu posso chamar de azedo de jogar contra, vamos chamar assim, né? Vamos ver como é que ele vai aparecer nos dois lados, sendo um Cypher, né? Então, querendo ou não, é pedra no sapato pros dois lados aí. Vamos ver se esse Cypher vai aparecer bem na partida e qual equipe vai se destacar. Porque, né, Azita, só é uma queda, uma partida pra definir tudo aqui quem vai pra final. Exatamente. Enquanto a gente tá chegando no mapa, só apontar pra vocês como é que foi, então, a seleção desse nosso mapinha maravilhoso. A gente teve banimento de Fracture pela Irrelevantes, banimento de Lotus pela Supernova, Pearl foi retirada pelo pessoal da Irrelevantes, Heavy da Supernova, Ascent e Icebox como consequência, sobrou essa split. Mas, pistol na tela, então começa a nossa trajetória. Vamos que vamos, o pessoal da Irrelevantes vem no lado atacante, enquanto o lado defensivo fica nas mãos da equipe da Supernova e já trazem esse avanço. O Jay-Z já foi apagado, primeira eliminação garantida. Vantagem, então, que tá cada vez mais crescente para os defensores, que conseguem três eliminações em nada, breves 10 segundos. Eu vou te falar que a Sky já abriu com o Lobo ali, a Jett entrou, conseguiu aquele headshot, a equipe ali dos defensores, né, vai dando a melhor, mas olha só, a Sky aqui da Irrelevante conseguiu abrir um certo espaço, o backup tá ali, o cover tá perto, né, é um 3 contra 1 difícil pra ela, né, Zita? Não tá nada fácil, tá portando uma Ghost, tem então todo o seu kit pra fazer valer, mas o Kaká meteu-lhe o vapo e já traz então esse primeiro pontinho. Tenho que exaltar bastante essa agressividade que o lado defensor soube mostrar. Realmente pega de surpresa quem tá tentando atacar mesmo. É isso aí, Kaká com o verdadeiro camisa 10, né? Bateu no peito e falou aqui não, pica-pau. Conseguiu garantir o round aí pros defensores. 1-0 no placar. E vamos ver que a equipe agora dos atacantes vai fazer aí, vai ter que criar pra conseguir esse round. A gente sabe que agora é um round econômico ali, né? Provavelmente não vão comprar muito. Vamos guardar pro terceiro mapa. Podemos dizer que 1-0 é 2-0 quase garantido no Vavá, né, Zita? Eu acho que sim, vou te falar, viu? Porque rola muito dessa questão do psicológico pesar, né? É, tem isso também, né? E fora a questão da economia, né? Dá uma atrapalhada muito grande ali pro segundo round. A galera prefere, geralmente, né? Dar economizada e jogar o terceiro armado. Mas olha lá, o defensor já pega o primeiro. Carlos Celso consegue já duas eliminações na presença da terceira, garantido com sucesso. O Yuta traz a punição rápida e rasteira. 4 contra 2 em questão de segundos. Novamente o round amarga muito rapidamente. E Kaká agora se prostrando à frente nessa caminhada para a chegada do principal. Vai, talvez começa a chegada da parede de veneno. Asta vem pro trade sozinho no mundo. Então agora o Yuta vai chamar com 3 eliminações em sucessão. Tá com pouquíssima vida e o VHL tá chegando com o Cefriz. Tá se aproximando nas costas, teremos o plant concretizado da Spike. E agora com ela ao solo, o ritmo é outro. Avança então através da Smoke. Revelado com sucesso, veio direto pra Mirinha Chiclete. É desarme garantido. É 2-0 chegando para o pessoal da SNT. É, o VHL traz de volta ali o mapa, né? Uma jogada da Raven ali do time da Irrelevantes, que foi sensacional. Quase que ela consegue trazer aí 1-1 no placar, mas não teve jeito. O homem jogou muito bem, vai garantir ali o desarme. Mas pelo menos a Irrelevantes plantou, né, Azita? Isso já é um ponto muito positivo, eles que tinham perdido o primeiro round. Exatamente, conseguirem fazer valer esse momento. Eu exalto bastante o plant da Spike com essa pressa toda, porque você vai conseguir resguardar um pouquinho de crédito, conseguir fortificar um pouco mais a sua economia. 2-0 no placar, e ainda assim teremos muito a ser escrito agora aqui. A questão bélica vai ficar um pouco mais emparelhada. A gente vai ter um round aqui bem mais armado agora. Vamos ver se a equipe da Irrelevantes vai conseguir fazer o primeiro ponto atacando, né? Eles estão tendo dificuldade aí pra entrar nos bombes. E ó, Kaká na espreita já vai entrar. Contato pelo meio, Yuta puxa a primeira eliminação, chama na segunda e o Vini consegue carimbar essa terceira. Rapidamente, o feitiço se virou contra o feiticeiro, o VHL é atropelado e resta somente um chapeludo, que é o Joca. Tá nessa caminhada aqui das cordas, vai se direcionar pelo meio, tá escondido no duto, o Aston viu, o plant acontece lá no ponto B. E agora é o famoso 1x-tudo, meu querido Digo, ele não tem muito o que fazer, vai sofrer então essa caçada. Essa finalização nas mãos do Vini, um round perfeitíssimo, magistral, com direito a cavadinha no corpo. E o Vini não quis nem saber, segurou o dedo ali mesmo, foi no spray, consegue garantir o abate.
2-1 no placar, e eu tinha falado com você agora, Nazito, o que a Irrelevante vai arrumar, né? O que eles vão fazer para surpreender, para conseguir entrar nesse bombe, e eles surpreenderam demais, foram 3 kills muito rápidos aí no início do round, né? O que abriu espaço para eles terem um round perfeito, por que não, né? Afinal, conseguiram 5 abates sem perder ninguém, um verdadeiro acezão aí da equipe da Irrelevantes. Round bem, mas bem favorável para os jogadores. Vamos que vamos, porque agora sim já temos iniciativa com o Estraga Prazeres. Yuta na perseguição, acaba não encontrando ninguém. E o Kylocell chegou como um helicóptero! Rapidamente derrubado. Ainda assim, ele fez a sua lição de casa. E a situação, de novo, muito amarga para o lado atacante. Que foi simplesmente obliterado na mironga do Kaká. 3-1. A equipe da Irrelevantes tentou fazer uma entrada rápida, né, no side A ali da bomba, mas não conseguiram essa entrada, não. Eles foram freados, completamente freados pela Viper ali da SNT. Jogaram muito e agora é aquela coisa. Já bota aquela pressão pro round seguinte, porque quando você tenta entrar assim muito na emoção e não consegue, a equipe defensora, ela ganha moral, ganha muita moral, né, Zita? Tipo assim, aqui não, meu amigo. Não entra assim desse jeito emocionado, não, que você vai tomar. Exatamente, fica um tanto quanto preocupante, mas vamos que vamos. Já é mais um round que se inicia e o Kylocell que tá cravadaço na região do meio, mas ele ficou completamente sem visão, foi desprovido do espaço pra garantir seu disparo. Vini, nessa caminhada então acompanhado do nosso querido Lobinho, deslocamento então agora, chegada da luz bravadora, consegue atingir os jogadores que fazem essa trajetória. Passa informação pro Kylocell que já chama na primeira eliminação. Essa operadora abre as asas e vem cantando. Um jogador a menos pro pessoal da Irrelevantes, que vai ter que trabalhar com essa desvantagem em jogo. E o Asta, agora eu ziquei o Asta. Porque eu falei que tava difícil, agora ele vem e chama uma eliminação. 4 contra 4. É, 4 contra 4 aqui, tudo igual, a gente vai ter uma troca justa nesse round. Vamos ver se a equipe da Irrelevantes vai conseguir fazer a entrada. A gente tem 3 jogadores ali muito próximos, Kaká já elimina o primeiro, vai contigo, né, Zita? Vai caminhando e cantando nesse atropelo rápido e rasteiro. Mas, de novo, emparelhamos, é um 3v3. Essa troca que veio foi extremamente importante pro ritmo de round não ser perdido. 40 segundos somente, Joker já observando pela sua câmera. Ari veio nesse contato do meio e o VHL não conseguiu responder. Ele estava mais do que vendido na mira do inimigo. 30 segundos somente. Cai nos céus! Ele caiu dos céus mesmo dessa vez, porque ele foi revelado nessa chegada da corda. Vem pro plant tranquilo, então, o pessoal da Irrelevantes num 3 contra 1. É, e agora o Cypher vai ter que ser herói, né? Dizem que nem é todo herói usa capa, pelo visto esse herói usa chapéu. Por isso ele vai conseguir fazer a boa, vai conseguir desarmar, acho que ele não vai nem tentar, né, Zita? Vai guardar, vai ficar de boa, não quer guerra com ninguém. A gente acompanha a questão da economia, né? Não tá 100% estruturada a favor da equipe da SNT, então ele vai ao menos preservar essa sua Phantom, que pode ele talvez ser dropada pra um aliado no futuro round. Então já podemos colocar na conta então dos Irrelevantes esse segundo pontinho aqui no mapa da nossa queridíssima Split. Mas tá tudo muito tranquilo, muito emparelhado para um começo de MD1. MD1 aqui vai ser frenética, tá? Vai abrir um 3-2 no placar aí a equipe da SNT. Vai abrir não, né? Vai diminuir um pouco o placar agora a equipe da Irrelevantes. E vamos ver se eles conseguem empatar. A gente sabe que o lado atacante sempre tem um pouco mais de dificuldade, porque tem que fazer a entrada aí nos sides, né? E vamos ver se eles vão conseguir ganhar moral agora pra sequência da partida, né, Zita? SNT ainda na vantagem, mas tem que ficar esperta. Tem que ficar muito esperta, porque um pontinho é um pulinho. Apenas um pulinho. A gente vai trabalhar então nesse próximo round com o Poço Peçonhento da Viper da SNT e tanto quanto a Tormenta de Aço e a Divisa Cósmica dos Irrelevantes. Muito situacional, mas que pode permear uma passagem tranquila pra dentro de algum dos nossos queridos Spike Sites. Vamos que vamos, então, round iniciado. Tá na hora de descobrir se vai ter empate ou se vai ter mais um pontinho a favor do lado defensor, que tá conseguindo trazer uma defesa muito sólida. Eu falei do Poço Peçonhento, ele já foi prontamente ativo no meio, onde não vai ficar de graça nenhuma passagem. E o Kaká, ele tá de judge, meu querido Diego, ele quer fazer sujeira. Kaká tá na maldade, tá? Na maldadezinha ali, esperando alguém passar, já querer mandar aquele famoso um tiro no peito, matou, né? Que ajude de perto, pune e pune demais. Enquanto isso, ó, o Vini ali, será que ele vai pescar? O VHL tem que ficar esperto. Vini tá, então, protegido ali temporariamente, porque ele tá um pouco mais avançado pra dentro do site. Mas teremos, então, o último minuto já na telinha. Vai ter que se deslocar, então, a equipe da Irrelevantes vai lançar essa paranoia, VHL portando ela neste momento.
tá só no... Se ele escutar um passinho, já vai lançar. E o Carlos Céus na abertura lateral consegue aprisionar os jogadores com a visão desprovida. Três Nossa. Eliminações no duelo. Reposicionamento rápido, mas a faca vem voando. Pirino não consegue imprimir esse dano, mas tá portando uma Operator que vai ser muito preocupante. É um 4 contra 2, sim, mas a questão bélica... Da equipe dos irrelevantes é muito potente. Cacá de novo, então se prostrando pela região no meio. O seu posto peçonhento já cessou, mas ele ainda pode fazer um estrago. Ele viu. Olha o Cacá acontecendo! De ladinho, não tem perdão e chama no ponto da equipe da SNT. A gente falou que ele tava pra maldade, né? Tem gente que deixa a maldade pra sexta, o Kaká deixou pro sábado, né, Zita? Pegou ali os dois na passagem, de costinha, não entenderam nada. E é 4x2 o placar pra SNT. Ó, aproveitar esse intervalinho que a gente tá tendo aqui pra mandar um salve pra todo mundo que tá acompanhando a nossa transmissão, tanto pela LBE Brasil, tanto também pelo YouTube do Terra. Bora mandar aquela mensagem no chat, bora dar... Gaguejei. Aquela interagida, né, Zita? E eu quero mandar um beijo também pra... Alguns espectadores muito especiais que estão assistindo lá de casa. Meu pai, minha mãe e minha filhota. Um beijo pra Helena aí, ó, que tá vendo. E assistindo também o Valorant desde cedo, ó. O pai tá educando bem, fala a verdade. Que é isso? Isso aí é um pai de muito exemplo, já ensinando os caminhos corretos do babazinho para sua cria. Então, assim, vamos que vamos. Ainda tem, então, muita beleza pra ser disposta diante dos nossos olhinhos maravilhosos aqui no ao vivo do Circuito Game On. 4x2 nesse placar, não tem tanta elasticidade. A gente viu a equipe da Relevantes conseguindo se impor muito bem contra o pessoal da Supernova, mas, então, tá encerrado esse momento de pausa, esse momento de conversa entre os jogadores. Mais uma vez, a gente vai ter, então, duas ultimates muito favoráveis para o lado atacante, a divisa cósmica que ainda não foi utilizada e os rastreadores da Sky. Isso aí, 4x2, a equipe da Relevantes pede um pause. Dá pra falar que sentiu ou não? É só pra organizar mesmo, antes que a casa caia de vez. Eu acho que é importante você pausar quando ainda tem tempo de fazer uma virada. E a gente começa então nessa trajetória. O Vini se desloca pra cima da rampa. Pode pegar de surpresa. Kylo Cell está de ladinho. E o WZL já pega dois jogadores do Asta. Na devolutiva com a sua xerife. Ele vem com toda essa mironga. E recupera um armamento. Recupera um Operator. Olha. Muito mais. Tirou a sorte grande nesse momento. Tá portando então não só a arma mais cara, mas como uma das mais letais. O tempo vem correndo, 3 contra 3. A gente tem, então, esse espaço de um Cypher pra cada lado pra fazer a diferença. E no clima de Páscoa, todo mundo com um pingente de coelhinho na arma ali, né? Pra fazer a boa. Todo mundo querendo aquele ovinho de Páscoa já. Só não pode tomar o ovo na cabeça aí agora, né? Porque tá perigoso. Tem que tomar cuidado pra evitar uma pedrada. Vamos que vamos, porque nessa trajetória dos últimos 45 segundos, ainda tem muita história pra ser escrita. A correria vai se fazendo, então, focada no Spike Site, da onde o VH ele tá escondido, por detrás do telão. Vai ficar entregue na mironga do Yuta, mas ele consegue tirar o Asta de duelo. Punch executado. Jay-Z consegue imprimir mais um pouquinho de dano e agora é todo mundo contra o Joca. Ele que não tem informação de ninguém, mas tem as suas previsões. Vai fazendo a cobertura muito bem, com uma noção de Valorant bem avançada, bem madura. Desce dos céus, desce então desse espaço um pouco mais alto. E na mira, ele é finalizado sim, 4x3 no placar. Yuta é o nome da lenda, consegue aí somar mais abates, se eu não me engano. É o jogador que mais matou até agora da equipe da Irrelevantes aqui, né, Zita? Tá fazendo diferença pra sua equipe, a Irrelevantes encosta no placar, um 4x3, que eu vou te falar... Não tá saindo barato não, tá? A gente sabe que no lado defensor a equipe da Relevantes pode sim fazer a diferença e virar essa partida. Será que a gente tem já algum favorito sendo apontado aqui pra esse mapa? É sobre isso, olha. Você comentou, né, do Yuta tá aqui com 8 eliminações, o Carlos Celso com 10. Então, é o famoso, vamos ver. E eu falando nele, né, ele já mostra então essa sua ultimate, ele tá portando uma short, então ele quer fazer ali a distância na base da faca e se chegar no mano a mano é chamar na finalização de 12. Olha lá, VHL tá tentando já pegar uns tiros ali pela smoke do homem, né, acaba não conseguindo nada. A equipe da Irrelevantes que tá tendo um pouco mais de cuidado agora, não tá fazendo aquelas entradas rápidas mais que eles estavam fazendo no início do jogo, né, Zita? Estão tendo que ser mais cautelosos porque tem muito... Em risco nesse momento, a gente comentou a respeito de ser uma MD1, que tem que ser jogado do começo ao final,
Bora que bora, porque é nessa correria que acontece, então, o contato, Kylo. Ele enxergou só a cabecinha do colega e o Jay-Z apagado no mesmo instante. A vantagem, então, numérica pende para o lado defensor. E falando em pender, não pende mais, porque o Ariei vai trazer uma devolutiva. O Fio Armadilha faz a diferença. O Joca passa informação então para seus aliados reflorescer, restaurando vida. E olha, o Vini avança para de dentro de uma erupção de brumas, mas essa Sky faz uma perfeita cobertura. 4 contra 2. Spike caminhando para virar o solo. Yuta não vai deixar chegar, mas ele sofre esse atropelo. Passa informação para seus aliados. É um momento, então, de muita tensão. Tem uma Jett e uma Sky em cada um dos lados. E o pessoal de Relevantes tem um Cypher de bônus. Pode, então, lançar esse kit para duelo. De ladinho, então, vem a finalização. 4 a 4 no placar. Olha, verdadeiras aulas da Irrelevantes aqui nesse round. Fizeram uma entrada muito segura ali no bomb. Depois uma defesa, eu diria também que bem aplicada. Não tiveram ali nenhuma surpresa, eu diria, nesse mapa. E vou te falar o seguinte, nesse round, na verdade, né? E vou te falar o seguinte, um 4x4 pro time atacante é um resultado muito bom. Pra mim, Irrelevantes vai galgando aqui, querendo ou não, uma certa vantagem no mapa, né, Zita? Estão se fazendo valer, então, round por round. Começaram, então, atrás, mas estão correndo atrás do prejuízo e já conseguem, então, encostar no placar, dar aquela chegada no cangote. Bora que bora, porque o round já é iniciado e VHL pela região do meio. Vem no contato mesmo, sem visão. Ele chama no varadinho no meio da smoke. E o Yuta tá, então, entregue de bandeja. Kylo Cells é perseguido. Tivemos, então, um assalto neural invocado, buff do Cypher Careca, pra garantir informações privilegiadas da localização dos seus inimigos. 3 contra 3, o segundo tick já é utilizado. E VHL é peludo demais. Chama na balaça, chama na eliminação. E o Kylo vai tentando imprimir essa chegada. O Vini chegou. Deu de cara com mais uma vez a mironga perigosíssima do VHL, Jay-Z. Pra recuperar esse spike, ele tem que vencer esse final boss! 4K na mão, simplesmente uma fera! Me chama de VHL e me beija, tá maluco? O que o VHL arrumou aqui nesse mapa, nesse round, né, foi coisa de louco. Sheriffzinha aí, um tapinha só, quer outra. Faz a fila e vem um de cada vez, meu amigo. O VHL tá demais, Anazita. Simplesmente dando aulas, meu querido Diego. 5x4, então, o pessoal da Supernova toma um ponto adiante. Vamos ver se agora a equipe da Supernova vai embalar com esse ponto, né? Eles que estavam precisando, a economia deles não tava a melhor possível. Isso querendo ou não, fazer ele dar uma respirada. E olha o que o Caio Céu já fez por aqui, Anazita. É, o Jay-Z deu sua última respirada porque ele foi pego nessa mira excepcional da Operator. Informação passada, então, com a trajetória do nosso queridíssimo Lobinho. Ele que, então, vai ficar de ladinho. E olha, o Kylo Cells teve espaço pra recorregar ainda. Não é possível. E trazer 3 eliminações. Pica e repica eliminação atrás de eliminação. Garante, então, a sua ultimate. Invoca a tormenta dessas suas lâminas. E tá cedendo por um ace. Mas aqui a gente zica ao vivaço. E o Arave vai trazer, então, essa derrubada. É um 4 contra 2. Último minuto na telinha. É fazer valer, é valorizar. Tá faltando valorizar, Diego. É, o Kylo Cells ali acabou tendo um pouco de síndrome de God, que a gente fala, né? Achou que tava podendo demais, foi pra cima e acabou sendo eliminado. Mas levou 3, né, Nézi? A gente pode reclamar, não. Ele fez a parte dele no mapa. A lição de casa tá feita nesse momento. Correria, então, um pouco mais deliberada. A gente tá atentíssimo nessa chegada. E os 30 segundos restantes da rodada estão diante da gente. Temos, então, os nossos queridos rastreadores para fazer valer. Perseguição que acaba não sendo de tanto sucesso. Vão ter que fazer, então, uma impressão de dano bem voraz. Porque cada cantinho do ponto tá bem coberto, Asta. Essa caminhada aqui pela região da torre, últimos 15 segundos. Vai ter que botar pressão. E para fazer valer, então, o sexto pontinho, não teve como, não teve plant. É 6x4. E eu falei que a equipe da SNT precisava embalar, embalaram, já levam 2 rounds na sequência, conseguem, querendo ou não, um respiro aí nesse mapa, né? E eles estão em busca dessa vantagem mesmo. A gente já tá indo para o 11º round, é aquela coisa, né? Daqui a pouco aperta, daqui a pouco vira tudo, eles querem levar pelo menos um 8x4 no placar aí, será que eles conseguem? Eu tô sentindo que a questão que tá pesando um pouco mais pro pessoal da Relevantes é essa percepção de que eles estão em dúvida se eles trabalham junto ou se eles vão cada um tentando fazer o seu, né? Desbravar os caminhos. Talvez
valorizar, né? Não deixar brechas no seu caminhar. Pode ser algo muito profícuo, porque a gente viu o que o Kylo Celso conseguiu fazer com esse Operator, o que também dá pra mostrar de duelo nas mãos do VHL, que realmente são balas teleguiadas do tal da mira chicletinho. VHL tá demais, Kylo Celso também tá com uma mira invejada aqui. Vão se destacando até agora por parte do time da SNT, né? Do lado da Irrelevantes, essa Raze tá envenenada também. Vamos ver se ela vai conseguir abrir jogadas, fazer a diferença pra sua equipe. A gente sabe que é um agente que tem muito impacto, principalmente quando a sua ult tá ativada ali, né? Ele consegue levar 2-3 com uma bazucada só. Vamos ver que a equipe da Irrelevantes tá precisando dessa Raze aparecer um pouquinho mais. Eles querem diminuir aí nesse placar, tentar virar num 6-6, ó. Seria muito bom pra eles. E não tem como, a Raze ela é esse agente mais ofensivo do nosso querido Valorant, porque todas as habilidades dela vão promover dano. É, então, saber usar bem esse kit, bombinho já vem pra duelo, o VHL vai se esconder pra não ser traqueado. Vem então esse posicionamento de uma das suas smokes, uma das suas queridíssimas e gloriosas possibilidades de manto sombrio, mas ainda nenhum contato, nem letal e nem mesmo de informação acontece. Trajetória da Irrelevantes é um pouco mais focada pelo topo do meio, só que eles estão hesitando bastante, e essa hesitação pode custar caro, o tempo vem correndo, e pelo que a gente acompanha aqui, a Spike tá mais direcionada para o ponto B. Temos sim um Cypher que tá lá na extremidade do A, mas fazer esse barulhinho pode ser ali um espaço de lançar um bait. Esse Spike já tá rotacionando, tá? Acho que ele vai rotar pro A, eles vão tentar uma entrada ali. E olha, de certa forma eu diria que isso até é bom, porque só tem dois agentes defendendo ali o side A, o Spike A, né? Enquanto no lado B já tem três jogadores e olha, já eliminaram o primeiro. Kylo Celso leva e ultar, a situação complica pra Irrelevantes. Perde então o seu duelista, que vai trazer esse entre pra sua equipe. Mas o tempo vem correndo, últimos 30 segundos. O Kaká nesse hold dentro do Spike Site. Vai se deslocando pra região da esquina. Vem no contato e o Vini faz a boa. Mas o Kaká vai pressionando ainda assim, de ladinho. Não vai deixar de graça, a passagem da tela acontece. Mas ainda assim é um 4 contra ninguém! Porque o Kylo Celso atropelou! Kylo Celso! Me doutrina, Kylo Celso, tá jogando demais, tá fazendo a diferença, leva 2, leva 3 todo round, vai conseguindo aí galgar uma vantagem pra sua equipe e a SNT tá gostando do jogo. Já são 3 rounds na sequência e eles querem mais, aquele 8-4 que eu comentei, pelo visto tá vindo, né, Zita? Exatamente, meu querido Digo, é aqui que reside o perigo, mas de toda forma a gente sabe que ainda tem um espaço, existe um mundo, porque com a virada de lados, muito muda no respeito dessa, não só da mentalidade, mas também da estratégia que vai ter que ser utilizada. 7-4, 4-7, temos então, ai, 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 o Kylo Celso, o feitiço virou contra o feiticeiro, ele abriu o pixel e não fez uma boa execução, sai então literalmente com nada de vida, vai ter que correr pro abraço da sua curandeira que vai reflorescer a sua vida. A trajetória da equipe da Irrelevantes é mais focada nesse espaço do ponto da A, onde só tem um Cypher que tá mocado. Ele é revelado já com esses seus disparos, e o Vini não perdoa, o One Way não foi de tanto sucesso. Contato do Kylo Celso que não acontece, fica cego. Vem pra essa chegada aí, vai voando igual um helicóptero, rodopiando pra um lado e agora chegou pro contato na facada. E devolutiva é rápida, estraga prazeres pra duelo. O passeio de cada vez e 45 segundos somente. A explosão de Chacabum não foi o bastante pra finalizar, Kaká. Segurou com seu veneno de cobra e a travessia acontece por debaixo dos panos. O que era uma entrada no A agora é uma iniciativa pro B. A troca foi boa demais pra equipe da Irrelevantes. Conseguiu nessa rotação rápida, sobrou só um homem ali do outro lado, e agora vou ter que te falar que esse homem tem que fazer milagre. Vai pra cima com tudo, vai conseguindo o plant aqui a equipe da Irrelevantes, e podem virar no 7-5, não tá ruim não, viu? Basta, revelação então do jogador que se aproxima pela região da base. Vai na mirinha, vai segurando bastante pra chamar esse ponto de seu. 7-5, troca de lados, meus caríssimos agentes. Virou gostosinho a equipe da Irrelevantes. Um 7-5 jogando de atacante. Nesse mapa aqui, em split, não é ruim não. Vamos ver o que eles vão arrumar agora como defensores. E bora ver também como que a equipe das SNT vai atacar. No lado de defesa, diria que eles fizeram um para casa e viraram na frente. Mas a vantagem não tá grande não. Exatamente, é isso que tá pairando a todo momento aqui nesse mapa da Split. Vantagens que não são tão gigantescas assim, que é sempre possível correr atrás, não só do prejuízo, mas também ali do round que não foi vencido. Vamos que vamos, porque o pistol virá pra telinha muito em breve.
E a gente pontuou a respeito, né, das composições, elas que são ali praticamente espelhadas. Quem traz essa diferenciação acaba sendo ali os controladores. E o fato de que a equipe da Supernova tá lidando com uma Viper, né? Uma controladora a mais. Eu gosto bastante da presença dos duelistas, mas não é mais aquela obrigação de ter dois duelistas pra jogo. Vamos que vamos, pista já iniciado e o Carlos Céus portando seu coelhinho, caminhando e cantando pela região do meio, vai trazer contato no Yuta, ele que tá cravado na região, pode fazer sim não só a diferença, mas também uma primeira eliminação. É isso aí, vou te falar, Viperzinha, eu gosto. Ali. Ali. Uai, será que vai ficar nessa? Vai pra cima. Ele vem pra contato, mas é o Carlos Celso que consegue essa primeira eliminação. O último minuto rolando. E agora sim, passagem do Predador Explosivo. Ariel vai trazer esse recuo pra de dentro da base. Lança então a sua luz bravadora. E agora deixa a equipe da Supernova mais acuada. O Tem vem correndo de novo, vai tentar lançar o seu cegamento liberado. Na base das balas, as trocações acontecem. E ainda assim, o que era pra ser um round perfeito, graças ao Vini, não foi. Mas é o oitavo ponto da equipe da Supernova. O segundo pistol conquistado. É aquele negócio, não dá pra falar que foi perfeito. Mas foi bom demais, hein? Nossa senhora, a equipe da SNT vai conseguindo a vantagem já ali como atacantes, né? E querendo ou não, esse 8x5 que eles abrem agora pode se transformar num 9x5. Eles vão ter uma economia melhor e já vão todos para aquele side A ali. E vou te falar uma coisa, né, Zito? O side A tá menos resguardado, ó. Só tem um Cypher e uma Sky ali de quebrada. Se não fazer aquela rotação rápida do B pro A, eles podem manter, conseguir essa vantagem. A gente sabe que nesses mapas iniciais, né, esses ruxadões são mais comuns, ó. Eles já vão pra cima. Vamos que vamos, porque já tem então esse contato de informação rolando livre, leve, solto. Asta, na balaça! Devolveu mais uma, 22 de vida e um sonho, que é outra joca. Ele te oferece, ele te entrega. Reflorescer que pode fazer a diferença. Devolveram então a Mironga, WZL faz uma boa eliminação. E o VHL faz outro contato pela região da rampa. De novo, uma vantagem que foi construída com muito suor, mas que cai por terra em questão de segundos. Spike ao solo, KK. Tentando fazer essa segurada pra ninguém descer do espaço do céu e ser recebido com boas-vindas. Só que ainda é um 3 contra 3. De ladinho na rampa. Vai segurar o primeiro, vai segurar o dedinho, VHL. Uma fera esse jogador. Nono ponto garantido pela equipe da Supernova. Olha, a Supernova Team jogou muito agora, porque eles tinham perdido dois jogadores. Conseguiram trazer de volta no 3 contra 3. E ao invés de emocionar, ao invés de fazer aquele plant ali rápido, eles esperaram um pouquinho. Jogaram na maldade, conseguiram aí sair com os abates. E esse nono ponto no placar bota muita, mas muita pressão pra cima da equipe da Irrelevantes. Se eles fazem aqui o décimo ponto, chega nos dois dígitos, é muito difícil pra buscar. Porque tem, além do fator bala, tem o fator moral, né, Anezita? E a Supernova tá com muita moral agora. Com certeza, Diego. Eles estão se pagando muito bem com todas as iniciativas que eles buscam. Tá sendo um jogo muito decidido, muito mais do que só na mira, na bala, mas nesse repertório tático que tá sendo explorado round a round e com muitas variações, ouso dizer. Vamos que vamos, porque o contato já vai acontecer pela região aqui da torre. E o Joca chama a primeira eliminação pra si. A trajetória da equipe da Supernova é fechar todos os caminhos do Spike Site da B. E o Vini pelo beco tenta fazer a diferença, mas não teve como, Yuta. Lança então a sua granada de tinta, que acaba sendo respingada e ele falece, mas não consegue levar ninguém consigo. Segurando agora essa banda, fazendo valer a devolutiva de dano é sincera. E agora a vantagem numérica fica para os relevantes. Não tem mais vantagem, só que tem sim, porque agora é uma Viper contra o mundo, KK! Emparelha agora o 1v1 situation, 85 de vida para um lado, muita mira para o outro. Fala dele, porque ele faz o clutch. O KK fez a boa agora. A casa tava caindo para a Supernova Team. Ele fez uma jogadaça, garante esse round. E eu falei, Anezita, chegou nos dois dígitos, completa demais. É 10x5 fora o baile. O time da Supernova tá dando verdadeiras aulas aqui no ataque. A Irrelevantes marcou só um pontinho, marcou nenhum pontinho na defesa ainda. Como que pode, Anezita? É preocupante, mas agora, né, com esse mais um round que se aproxima, eles vão estar com a questão bélica bastante prejudicada. E é o tal do proibido. Mas vamos acompanhar, porque, de novo, cinco jogadores completamente avançando
de mãozinhas dadas pra dentro desse nosso ponto da A. E olha, você que nos acompanha, se liga no QR Code que vem na telinha, chama no celular e já escaneia. Enquanto isso, Carlos Céus escaneou a cabeça do Asta. Consegue essa primeira eliminação, garante o plant tranquilo pra sua equipe. 4 contra 5 na telinha. Kylo Cells matou e matou cheio de ódio. Você pode ver que depois que já tinha derrubado, continuou atirando ali no adversário, né? Aquela coisa, né, Zita? O homem tá com sangue nos olhos. E agora a equipe da Supernova Team vai poder plantar de boa enquanto o VHL tá dando aulas aí, ó. Presente, professor Yuta, porque ele aqui educou o VHL agora. É um 4 contra 1, muito difícil de ser trabalhado, porque ele tá com esse armamento não tão favorável. Consegue levar mais um jogador, só que não é o bastante. 11º ponto para a equipe da Supernova. Tá ficando cada vez mais complicado para os irrelevantes. Aniazita, aqui acabou, tá? Será que eu zico? Será que eu dou uma zicada na Supernova? Eu quero um jogo, tô falando isso para ver se eu dou uma cutucada do outro lado ali, ó. Tipo, é irrelevante, fica puto e vai para cima. Tipo assim, eu digo, fala besteira não. É aquele espaço que a gente sabe, né? O meu sobrenome é Aniazica. Então eu não posso proferir nenhuma forma de informação assim, porque pode ser um pouco preocupante, mas vamos que vamos. Essa questão bélica da equipe da SNT tá muito, mas muito tranquila, porque eles também têm ultimates. E uma delas que é, então, essa tormenta de aço, que vai valer, às vezes, mais do que um armamento. Vini, cravado, esse operator, puxou a primeira kill. O Kaká não clica mais e acaba que é ultimate com a cara única que não tava habilitada. Esse poço peçonhento não tava marcando presença no nosso mapa. Foi em contato de novo aqui pela região do duto. Carlos Celso consegue, então, a derrubada pra cima da areia e vai trazer esse deslocamento singelo pra sua equipe para a torre do ponto A. Traz de volta, né, igualdade em players ali, o Carlos Celso conseguiu esse abate pra cima da Viper, mas agora o Asta já consegue mais um, a relevantes com vantagem no round. Em questão de instantes, a trocação acontece, continuamos um 3 contra 2, assalto neural, buff do Cypher careca ligado, segura essa pegada, mas não teve como flicar. Busca então esse plant, últimos 40 segundos, é o 1v1, tá de faca na mão, o Vini vai ser revelado e vai ter que se posicionar, mas nossa, toma ela facada nessa chegada da nuca, o WZL não consegue responder, e você não queria ponto? Receba, Digo. Ô Vini... Que isso, Vini? Que jogada! O Vini bateu no peito agora, foi pra cima com tudo, garante um triple kill e a equipe da Irrelevantes dá uma respirada. Precisam de somar mais um, dois rounds na sequência aí, caso queiram competir nesse mapa. E aquela coisa aqui é tudo ou nada, né? Às vezes não tem outra opção não, eles vão pra cima com tudo. Irrelevantes vai ganhando moral, mas precisam demais. Exatamente, não é só moral que garante o seu espaço na nossa grande final. São 13 pontos, afinal de contas. Vamos que vamos. Mais um round que se inicia, mais uma trajetória a ser traçada. E dessa vez a questão bélica tá um pouco mais, digamos assim, emparelhada. Gostei de ver que já tem então essa iniciativa com a tormenta de aço do lado atacante. SNT, o Caio Celso, na verdade, né, vai liderar essa chegada, essa carreata rolando rumo ao ponto A. Já chegou na torre, vai se reposicionar rapidamente. O Asta pega essa informação pra tentar valorizar. E a trajetória acontece. Ariave vai trazer essa chegada no duto! Vê o primeiro, mas é revelado e derrubado pelo segundo. Último minuto, meu querido Digo. 4 contra 4. É, a equipe da SNT vai tentando uma entrada diferente. Eles estavam entrando muito no side A ali, no spike A, né? Vão agora pro spike B, que só tem uma Jet segurando. A situação dela tá um pouco complicada, mas o Asta faz a boa aqui, Anazita. O Asta consegue, então, dar um respiro maior pra sua equipe, mas o Vini sofre essa troca, derrubada rápido demais. Na finalização, vem pra duelo, vem que é map point para a Supernova Team. É isso, né? A gente falou que a Supernova tinha uma vantagem muito grande, e essa vantagem chega agora no map point, por que não match point? Afinal, depois dessa, é final, meu amigo. Se a equipe da Supernova leva esse mapa, eles estão na final, Aniazita. Tudo ou nada é irrelevante numa situação complicadíssima. Tem que fazer aí 6 rounds na sequência. Difícil, hein? Lidar com 6 match points é extremamente dolorido. Vamos ver então se vai ter essa recuperação, essa miracle run rolando diante dos nossos olhos. Porque a gente bem sabe que a competitividade vale muito aqui no nosso circuito Game On. Tô animadíssima pra ver qual vai ser então o próximo episódio, o próximo round a ser vivido. Temos então a iniciativa com os queridos rastreadores já lançados. Quero céus,
adiantando totalmente as expectativas, já se prostra à frente. E o Asta, portando essa xerife, quer fazer bagunça. Ele tá doido pra fazer uma eliminação. E chama de primeira que é outra. Reposicionamento rápido, que a Lucas consegue devolver. A chegada é do Estraga Prazeres do Yuta, que sofre essa trade. É um 3 contra 3. Informação rolando de cima da torre. Devolutiva de dano, 2 contra 2. Último minuto. E ainda assim, tudo está sendo decidido na mira. Muito perigoso pra equipe da Irrelevantes, que pode se acomplicar e muito. 3 kills na mão do Kalocels, todo mundo contra o Jay-Z. Ele vai talvez pegar o primeiro, vem nessa mira do Kaká e agora é 1v1. É mano a mano, é mala pra todo mundo. Vem que vem, caminhada então um pouco mais singela, vem pro plant. Vai acontecer sim, é inevitável, só que agora o retake tem que ser perfeito. Falar que o Kalocels, ele tava querendo resolver na bala, tá? Deixou a spike ele no ar, achei que ele nem ia plantar. Só que conseguiu trazer bem de volta ali o jogador da Irrelevantes pro mapa. E olha só, traz tanto de volta que traz o round. Ele consegue esse abate, Kalocels, caiu a casa pra ele. E nesse caso, tivemos o singelo momento do 12 no país da Astra. 12 engana, meu caríssimo Diego. Vai garantir então esse sétimo ponto, um clutch muito bonito do jogador da Irrelevantes, que não quer deixar a peteca cair. Será que Irrelevantes traz de volta esse mapa, meu amigo? Se trouxer, vai fazer história. E eles têm que fazer história para chegar nessa final. Olho na tela porque o intervalo já acabou e continua sendo match point. Nada, o intervalo voltou. Um minutinho aí, ô Neazita, pra gente dar uma respirada pra torcida aí da Irrelevantes pegar uma aguinha e voltar a torcer, meu amigo, porque ainda dá. Exatamente, estão mostrando que eles têm ali muita coragem e muita mala pra gente ver. Eu gosto muito de acompanhar porque a gente tá, assim, diante de um uso de habilidades muito particular. Muita agressividade por parte dos jogadores da Supernova. Só que as balas estão quase que no nível igual. Todo mundo tem muita bala aqui, sem dúvidas. A questão realmente está sendo decidida na tática, né? A equipe da Supernova conseguiu, principalmente do lado atacante, executar entradas muito melhores do que a Irrelevante fez. Vamos ver se a Irrelevante agora vai conseguir dar acertada na defesa, né? Tem mais 10 segundos aí para conversar, para resolver ali os problemas que estão tendo. E a equipe da SNT, da Supernova, joga com aquela pressão. Só precisa de mais um mapa. Já fizeram 12? É aquela coisa, né? Se você toma um, dois, toma três na sequência, começa a bater também aquela questão da moral. A Irrelevantes pode sim jogar no psicológico. Só precisa de mais uns 2 rounds na sequência aí, Anesita. Exatamente. Tem que segurar, então, esse momento que, querendo ou não, a equipe da Supernova tem a seu favor essa expectativa altíssima para finalizar o mapa. E lembrando pra vocês que aqui a gente tá lidando com um MD1. Então quem garantir esse 13, passa pra nossa grande final. Não tem segunda chance, não tem repescagem, não tem lower bracket. É mano a mano. 12-7, 7-12. E a caminhada da equipe da SNT se direciona um pouco mais focada rumo ao ponto da B. Nessa chegada, então, vem não somente a luz desbravadora, mas como também o contato do Kaká, que consegue pegar o primeiro jogador, cai na mão do segundo, mas o VHL traz a recuperação. Baita de um trade informado. 4 contra 3. A equipe atacante vai ter espaço favorável para concretizar o plant da Spike. Azedou para Irrelevantes, tá? É um 4 contra 3, vantagem para Supernova Team, que só precisa desse round para levar o mapa. E, ó, já consegue levar mais um, complicou, tá? O Joker tá simplesmente endiabrado, mas o Asa já traz de volta. A gente teve, então, um duplo assalto neural e a revelação dos espaços, né, das particularidades onde se escondem os jogadores pode ser muito previdencial pra chegada. Vem pra duelo, sozinho no mundo! É GG! Vitória da Supernova Team! Vitória da Supernova Team não poderia ser diferente, ó. Os dois últimos abates de Kalocels e VHL, com certeza, os dois destaques desse mapa aí pela equipe da Supernova. Depois quero até ver, né, Zita, quanto que mataram aí, ó, quem que foi o MVP da partida, porque eles mataram demais. Eles estavam perigosos, meu querido Diego, fazendo, então, belíssimas iniciações e, claro, finalizações ainda mais belas do que as iniciações. Gostou? Foi poética, né? Que isso, a que hora você baixou aí o filósofo, Anesita dos poemas. Gostei, tá? Eita, até subiu a bica aqui de tanta emoção, bicho, mas assim, a gente acompanhou em primeira mão um mapa muito dominado pela equipe da Supernova. Então, com isso, o pessoal da Irrelevante se despede aqui do nosso Circuito Game On. É, tchau, tchau para Irrelevantes. Mas obrigado pela participação, chegaram numa semifinal. A gente sabe que esse modelo de MD1, ele é meio
traíra, por que não chamar assim, né? Chega na semifinal, perde uma e volta para casa. Mas é isso mesmo. Vão ter aí, querendo ou não, uma experiência adquirida, né? E, se eu não me engano, tem disputa de terceiro lugar? Se tiver, ainda pode, vai ter uma partida para brigar. Não, não, aqui é mata-mata. É então, cada tchau. Um no seu espaço. Se levar, levou. Se não levar, bom, não levou. Mas, assim, a gente tem que dar uma matutada a respeito, então, da composição que a gente viu. Eu comentei que, de um lado, a gente tinha ali o duplo controlador e, do outro, o duplo duelista. Não se pagou tanto quanto a gente gostaria de ver. A Raze foi, sim, muito explosiva com seu jeitinho baiano de ser. Só que faltou ali, acho que, um pouco mais de incisividade nessa agressividade. Realmente, eu gostei que, no momento certo, a Jett conseguia chamar a responsa. Mas sozinho, ele não consegue fazer verão. É, e o Kylo Cells e o VHL estavam muito inspirados, né? Estavam dando muita bala ali pelo lado da equipe da Supernova, né? E é aquela coisa, quando tem jogador inspirado do outro lado, dificulta demais, né? A Irrelevantes tentou, não conseguiu. Mas é isso, Supernova avança. E a Nazita, daqui a pouco vamos descobrir quem é que vai passar para a final para enfrentar a Supernova Team. Bora chamar a Babi? Bah, chega com a gente, bora trocar aquela ideia aqui, porque daqui a pouco tem mais. Fala, gente bonita! Tô aqui de volta, amores. Olha, eu tenho aqui alguns comentários pra vocês. Babi maravilhosa tá lá narrando Vavá, quer dizer, agora tá, né, de licença maternidade, rainha perfeita. Mas eu tô aqui pra falar um pouco sobre esse confronto, né? Assim como a Niazita falou, a gente teve uma diferença básica de composições. Enquanto a Supernova tava ali com dois controladores, o pessoal da Irrelevantes estavam com dois duelistas, né? É, eu vi que o pessoal da Supernova levou o pistol e acabou fazendo também um pós-pistol com um belíssimo anti-eco que se pagou. Porém, o pessoal da Irrelevantes acabou fazendo seu primeiro ponto ali logo depois, né? Evitando o round bônus. Mas, gente, assim que teve o primeiro armado, já deu pra sentir que o pessoal da Supernova realmente trazia um pouco mais de bala e também de, principalmente, estratégia, como você muito bem levantou, Digo. É, eu sinto que, assim, eles escolheram, por parte da Irrelevantes, né, uma Jett e uma Raze, como a Aniazita citou, dois duelistas que, sim, é uma composição, inclusive, muito utilizada dentro do competitivo da Split, mas não foi muito bem utilizada, tá, por eles, principalmente no início do mapa, quando eles estavam no ataque. Isso porque eles fizeram somente 5 pontos antes da virada, né? E do outro lado, o pessoal da Supernova mandou muito bem. A gente costuma dizer, né, que ali na defesa é bom que sejam feitos ao menos 6 pontos. E foi exatamente isso. Aliás, foram 7 pontos que o pessoal da Supernova conseguiu emplacar. Principalmente considerando uma composição de dois controladores, né? É, acho que fez muito bem ali. E na virada, o pistol também ficou para a Supernova, que aproveitou, entendeu? Marcou diversos outros pontos depois, porque aproveitou essa superioridade econômica e, portanto, bélica também, né? O pessoal da Irrelevantes não conseguiu emplacar muito bem o lado do defensor, até porque duas duelistas, né, no lado defensor, fica difícil mesmo, né, gente? Mas eu gostei do jogo, então fica aqui o parabéns pro pessoal da Irrelevantes, que de irrelevante não tem nada, porque mandaram muito bem nessa nossa MD1 de semifinal, né, Digo? Não, muito relevante, jogaram muito aí, não foi suficiente para chegar na final, mas olha só, chegaram numa semi aqui de Circuito Game On, é só o primeiro, tenho certeza que eles vão voltar ainda mais fortes pro próximo, tenho certeza disso. Com certeza. Ou seja, agora nós já temos metade da nossa grande final definida. Temos o pessoal da Supernova amanhã, a partir da 1 da tarde, diretamente do nosso portal do Terra, YouTube do Terra, nas redes sociais do Game On, TikTok, Twitch, Discord e também o Twitch da LBR. Fechou? Agora a gente vai logo mais para o nosso confronto da Team Antissocial e Baianos e Amigos. Mas, ó, antes da gente entrar no break rapidinho, eu queria aqui falar para você entrar no nosso Discord, gente. Venha, participe conosco da nossa comunidade do Terra Game On, fechado? A gente tem o nosso Discord cheio de gente louca para começar a discutir sobre os seus games favoritos. Sejam esportes eletrônicos, seja justamente para você saber sobre os próximos torneios, ou então se você quiser discutir sobre arcade, aquela famosa, na PlayStation, Xbox, enfim. Cola no nosso Discord que a gente está esperando vocês. Gente, vamos agora para um break rapidinho, porque daqui a pouco a gente vai ter a nossa
próxima semifinal, não é mesmo, Aniazita? Com certeza, a gente vai dar aquela respirada, beber uma aguinha, se hidratem, crianças, é muito importante para vocês. E a gente então retorna com outro duelo pra gente descobrir quem vai enfrentar a equipe da Supernova na grande final amanhã. É isso aí, meus amores. Opa, Digo, lança braba. Não, é isso aí, daqui a pouquinho a gente volta, aproveitar pra beber uma aguinha, né? Beba uma água, você tem que é bom. Se hidratem, bebe água, enfim. Daqui a pouco estamos de volta com mais do nosso primeiro circuito Terra Game On de Vavá, meus amores, 2023, com Team Antissocial e Baianos e Amigos. Fica aí, hein? Já já a gente tá de volta. Game significa pra você? É sobre competir e vencer? É sobre fazer parte e se divertir? Ou é o coração acelerado, a mão suando, o dedo no start e um desafio irado pela frente? A gente não tem a resposta certa, mas temos uma certeza. Game é sobre paixão. E a paixão conecta as pessoas. Em 2021, o Terra criou uma comunidade de apaixonados. Um mundo completo com informação, diversão, lives, webséries, competições e muito mais. Uma comunidade feita para quem joga, para quem assiste, para quem cria, para quem compete. Para mim, para você, para todas as pessoas. Porque quando falamos de games, não falamos apenas de jogos. Os games invadiram nossas TVs, nossos celulares, nossas séries favoritas, nossas roupas, o metaverso, o cinema e as redes sociais. Juntos, somos 150 milhões de apaixonados no Brasil e mais de 3 bilhões de apaixonados ao redor do mundo. E seremos cada vez mais. O game tá mais on do que nunca. E aí, tá preparado? Game on! É, o tempo é relativo mesmo. Uma hora de aula que a gente faz hoje pode se transformar em anos no nosso futuro. O tempo voa, mas você pode ser o piloto. Na Cruzeiro do Sul Virtual, eu uso o tempo ao meu favor e faço administração. Cruzeiro do Sul Virtual. Se o tempo voa, decole. Quer trabalhar com games? Partiu Modo Carreira. Mentoria de players, desenvolver consoles e acessórios, contar histórias, controlar as finanças dos squads. Essa indústria vai muito além de gamers e streamers. Você sabia que em jogos do tipo 4X, o segredo da vitória é você fazer uma boa administração, um bom gerenciamento dos seus recursos e pessoas? Cada jogo pede milhares de profissionais dedicados e especialistas das mais diversas áreas. É interessante você ter noção desse conceito topográfico. Então estamos falando do Vale dos Invocadores. Chegou sua hora de decolar nessa indústria com a profissão que você quiser. Aqui na Cruzeiro do Sul Virtual nós temos os cursos de arquitetura. Aqui você encontra cursos e dicas para se preparar no seu tempo e de onde você quiser. Cruzeiro do Sul Virtual apresenta Modo Carreira. O que games significa pra você? É sobre competir e vencer? É sobre fazer parte e se divertir? Ou é o coração acelerado, a mão suando, o dedo no start e um desafio irado pela frente? A gente não tem a resposta certa, mas temos uma certeza. Game é sobre paixão. E a paixão conecta as pessoas. Em 2021, o Terra criou uma comunidade de apaixonados. Um mundo completo com informação, diversão, lives, webséries, competições e muito mais. Uma comunidade feita para quem joga, para quem assiste, para quem cria, para quem compete. Para mim, para você, para todas as pessoas. Porque quando falamos de games, não falamos apenas de jogos. Os games invadiram nossas TVs, nossos celulares, nossas séries favoritas, nossas roupas, o metaverso, o cinema e as redes sociais. Juntos, somos 150 milhões de apaixonados no Brasil e mais de 3 bilhões de apaixonados ao redor do mundo. E seremos cada vez mais. O game tá mais on do que nunca. E aí, tá preparado? Game on! É, o tempo é relativo mesmo. Uma hora de aula que a gente faz hoje pode se transformar em anos no nosso futuro. O tempo voa, mas você pode ser o piloto.
Na Cruzeiro do Sul Virtual, eu uso o tempo a meu favor e faço administração. Cruzeiro do Sul Virtual. Se o tempo voa, decole. Quer trabalhar com games? Partiu Modo Carreira. Mentoria de players, desenvolver consoles e acessórios, contar histórias, controlar as finanças dos squads. Essa indústria vai muito além de gamers e streamers. Você sabia que em jogos do tipo 4X, o segredo da vitória é você fazer uma boa administração, um bom gerenciamento dos seus recursos e pessoas? Cada jogo pede milhares de profissionais dedicados e especialistas das mais diversas áreas. É interessante você ter noção desse conceito topográfico. Então estamos falando do Vale dos Invocadores. Chegou sua hora de decolar nessa indústria com a profissão que você quiser. Aqui na Cruzeiro do Sul Virtual nós temos os cursos de arquitetura. Aqui você encontra cursos e dicas para se preparar no seu tempo e de onde você quiser. Cruzeiro. Sejam bem-vindos de novo, agora, aqui, diretamente do nosso primeiro circuito Game On de Vavá. Acabamos de ver aqui uma disputa incrível. E para você que acabou de chegar, não sabe muito bem o que está acontecendo, vou te explicar. Eu sou a Bá Gutierrez, eu sou apresentadora, hostess e principalmente apaixonada por Vavá. E hoje nós estamos tendo as nossas semifinais desse nosso torneio maravilhoso do primeiro circuito do Terra Game On, que é oferecido pela Cruzeiro do Sul Virtual em parceria com a LBE. Bom, hoje nós já tivemos um super confronto entre a equipe Irrelevantes e Supernova. Foi uma bela disputa durante a Split. E agora nós teremos também a nossa próxima semifinal no formato MD1, ou seja, melhor de um mapa. A gente terá Baiano e Amigos versus o pessoal da Team Antissocial. Já é meio nome, já quero dizer isso. O nosso prêmio ao todo é de R$5.000. A gente tem, inclusive, bolsas de estudo para o primeiro e para o segundo colocado do nosso campeonato, né? Aproveitando que a Cruzeiro do Sul Virtual já manda mimos para os nossos competidores. E eu gostaria de chamar aqui, junto comigo, Aniazita e Digo, que estão aqui a par das vozes para comentar, para narrar esses nossos jogaços. Logo mais, a gente vai ter uma assente entre Team Antissocial e Baiano e Amigos. Vai ser um jogão. A gente acabou de ver, né, essa split super disputada ali. Eu gostei de ver. Já vi também composições que a gente já espera aqui, né? E eu também já queria perguntar para vocês, vocês postaram nas redes sociais? Tá na hora da gente pedir pro povo postar nas redes, né, galera? Lança então a hashtag Circuito Game On para você colar aqui com a gente. Eu vou ficar aqui fofocando no Twitter com vocês, se vocês lançarem, então, os pitacos de vocês. Fala pra gente, será que vem aí um gecko? Será que vem aí, então, um mapa do seu coração? Mas assim, minha querida, a gente tendo, então, um segundo espaço de uma Ascent que a gente começou. Eu gosto muito, a gente chegou a citar anteriormente, que é um mapa muito legal, que é um mapa muito disputado. E, querendo ou não, né, tem ali o seu tamperro muito particular. As portinhas que isolam os spike sites, portas irreversíveis, que quando você destrói, acabou a fifica. É, vou te falar aí. Que eu gosto muito do Ascent, tá? É um mapa, igual eu falei, né, mapa raiz, né? Vem do beta lá e tal. Então, um mapa que a galera também tá muito habituada a jogar. Creio que não terão muitas surpresas de estratégia. Não sei se tem muito mais o que inovar, o que explorar nesses mapas. Mas vamos ver o que as equipes vão trazer aqui, porque MD1 seria bom uma surpresinha. Ai, a gente gosta, né? A gente sabe o quanto que a Killjoy é simplesmente uma das agentes mais essenciais dessa Ascent, principalmente pelo controle dela ali pelo Spike Site da B. Por conta da Killjoy ser também tão essencial, muitas vezes nós vemos Sova e Kayle entrando nas composições por eles serem dois agentes que são counterpick da Killjoy, por causa do ultimate dela, que pode ser destruído de forma mais fácil, né, facilmente ali pelo ultimate do Sova, ou então a adaga do Kayle, que simplesmente deixa todo mundo impossibilitado de utilizar habilidades. Digo, você está esperando alguma composição diferente aí para a nossa Ascent? Olha, acho que de composição não espero muita novidade não, tá? Vamos ver se alguém vai conseguir inovar aí
às vezes nos agentes, né? Quem sabe, sei lá, com muitos duelistas, vamos ver se vai ter algum agente diferenciado que vai aparecer aqui. Mas eu acho que vai a galera fazer mais feijão com arroz, porque aquela coisa de MD1, eu acho que a galera fica um pouco com medo de arriscar demais, sabe? Porque aquela coisa, né? Sai muito do convencional. Se der ruim, pra voltar é muito difícil. Com certeza. A gente sabe que a Jet também é uma agente super picada dentro dessa Ascent por conta da alta mobilidade dela, né? Uma agente que ela consegue, por conta do dash dela, né, Aniazita, fazer a diferença. Até porque, vamos combinar, né, duelista aqui no Valorant, gente, é só Jet e Raze mesmo. Porque os outros, quando a gente olha pelo menos nas estatísticas do lock-in, os outros duelistas foram os menos picados. Então, tipo assim, Yoru, Phoenix, Reyna, coitada da Reyna, tá morta, né, Aniazita? F, minha Reyna, porque eu vou te falar, eu amo a gente, mas infelizmente, não só ali no meu ourinho, que às vezes ela funciona, minha querida Bá. Mas, você comentou a respeito da corrente ascendente da Jett, que possibilita que ela vire um helicóptero. Chega ali voando no meio da região do meio e só dando facada no olho dos inimigos. A Killjoy, né, que tem ali todo o seu favoritismo, sim, mas será que ali eu posso sonhar com talvez um Harbor pra hidratar a nossa transmissão? Eu gosto bastante dele como controlador. Ele que teve ali o seu momento de brilhar, né, no nosso querido lock-in, e que acaba, assim, sendo selecionado em alguns espaços muito, mas muito específicos. Nem sempre nessa Ascent, mas eu gosto é realmente de ser pega de surpresa. Será, então, que pode vir aí? De que você tá esperando? Ah, eu queria ver um Fênix aí, imagina? Já que é pra inovar, vir com o duelista aí. Né? Vou vir com o Fênix, duvido que alguém pique um Fênix aí, quero ver me calarem a minha boca aqui. Mas é aquela coisa, né? Eu gosto muito da Reyna também, pena que ela aparece pouco. Eu tenho até uma paródia que eu fiz da Reyna. Vocês que estão em casa, quando acabar, dá uma procurada. Ô Reyna Na. Essa é boa, tá? Meu Deus, eu já amei. Deve ser paródia com a Rihanna ainda por cima, tá? De parabéns. Não é daquela... Ô Na Na Na... Reyna Na. Maravilhoso. Eu pensei que era da Umbrella, da Rihanna, sabe? Peraí, é What's My Name? É, What's My Name, sabe? Poderia, não, mas vou fazer a próxima, vai ser com essa música aí, gostei. Ai, muito bom. Gente, queria agradecer mais uma vez por um começo, um aquecimento aqui de partida. E agora é tudo ou nada, meus amores. Agora é a nossa última semifinal, MD1, melhor de um mapa. A gente vai ter de um lado Baiano e Amigos e do outro Team Antissocial para disputar qual será a equipe que vai enfrentar a Supernova amanhã, a partir da 1 da tarde, diretamente dos nossos canais do YouTube e do portal do Terra Brasil, do Discord, Twitch, TikTok do Terra Game On e também da Twitch da LBE. Não vai perder, hein? Bom, então, sem mais delongas, um beijo para vocês, que agora vamos acompanhar essa semifinal agora que vai pegar fogo, meus amores. Até já! Vai pegar fogo, bicho, meu querido Diego. E assim, com essa despedida que a gente faz passar para nossa querida Bá, a gente vai carregar o espírito dela na nossa transmissão, nesse nosso espaço de particularmente uma Ascent. A gente chegou a comentar um pouquinho a respeito de todos os, digamos assim, todos os a mais que esse mapa possui. Só que a gente falou dessa Jet, a gente não citou, acho que ali realmente acaba sendo a cereja do bolo, que é o Operator que ela pode utilizar. Essa Operator aí, quando ela é bem utilizada, ela tem muito impacto, principalmente numa Ascent, né? Ver se as equipes vão conseguir fazer um bom uso aí desse armamento e também um bom uso do agente, né? Da agente ali, a Jet, que de fato, né, é a duelista, acho que mais amada do Vavazinho. A mobilidade dela é um diferencial muito grande, né, Azita? Ela consegue fazer umas entradas, uma chegada surpresa ali, que às vezes, quando a pessoa tá esperando nada, tá ali uma Jet voando na sua cara. É complicado demais. É um tanto quanto muito prejudicial ali, às vezes a gente confere se o coração tá em dia nessas circunstâncias. Vou dizer pra vocês, quando eu tô jogando Valorant, ele deixa de ser um jogo de tiro e vira um jogo de terror. Então assim, pessoal, tá tudo bem. Mas pra gente então chegar nesse espaço que a gente teve de nossos queridos Team Antisocial, Baiano e Amigos, a gente teve então realmente uma trajetória interessante. A gente pontuou no começo da transmissão quais foram as equipes que foram derrubadas por eles. Mas então a partir daqui é só... realmente fazer valer, é só honrar o que foi descrito e o que foi jogado. Então, só pra gente falar um pouquinho dos mapas, a gente teve Pearl, Haven e Lotus retirado pela Baiana e Amigos, Split, Fracture e Icebox removidos pela Team Antisocial ou Antissocial. Isso aí, equipe da Antissocial, né, que já tem nome no Free Fire e quer fazer seu nome aqui no Vavazinho.
E, Anesita, a hora é agora. Já que a partida tá pra começar, vou pedir pra galera que tá no chat aí mandar pra quem tá torcendo. É o social? É baiano e amigos? Passa a visão pra gente. E bora que bora, porque os pics, né, dos agentes tá na tela. E olha ali, tem Gecko aparecendo. É isso, tá picado? O Jaguar vai mandar essa? Ele lançou um Gecko e eu queria apontar pra quem tá nos acompanhando. Corre pro nosso Discord, porque você pode estar garantindo R$50 de Valorant Points. Basta você acertar a pontuação da equipe. É, meus amores, quero ver como é que tá essa habilidade de vocês de ler táticas através das nossas queridíssimas aparições de agentes. Já falamos do Gecko, a gente já falou também que, né, não tem como a gente evitar os iniciadores no mapa da Ascent. Tanto o Sova quanto o Breach e também o KO. Tô muito animada. É, então, ali, realmente, o nosso espaço de cereja do bolo. Vou te falar, tá? Gostei desse pique de Gecko. Vamos ver se ele vai se manter ali pelo Jaguar, mas aparentemente sim, já tá alocado. Vamos ver como é que ele vai aparecer e se a equipe da social vai conseguir fazer um bom uso desse pique, né? A gente sabe que um agente novo pode surpreender e o Jaguar vai buscar surpreender. É aquela coisa, ô Neazita, 880, né? Ou dá muito bom, ou dá muito ruim, ainda mais numa MD1. Exatamente, pode ser então ali o Exalta Samba, mas eu vou dizer, se alguém machucar o Wingman, eu não respondo por mim mesma. O Exalta Samba, gostei, canta uma palhinha da música do Exalta Samba aí, vai. Não, eu só narro, cantar infelizmente não tá na minha abrangência de habilidades, mas um pagodinho do Vavá seria ali realmente the best. Imagina, o brabo, ó, eu que faço paródias, vou fazer um pagodinho. Você que tá no chat, manda aí, qual pagode que a gente deve usar pra parodiar aí no Vavazinho, hein? Fazer uma paródia do Gecko no pagodinho. É o Exalta Samba da galera. É, e assim, a gente também pontuou, né, que o kit, eu vou falar que são quase pokémons do Gecko, mas cada um dos seus bichinhos bonitinhos ali faz algo a mais. Eu vou dizer que, assim, eu gosto muito do potencial do Wingman de trazer o plant e o desplant, mas a Dizzy, ela não é nada legal. Ela vai privar a sua visão do jeito que não adianta você virar de costas. Vai tomar e tá uma chicletada na cara. É, eu gosto do kit aí do Gecko. Vamos ver como é que ele vai ser utilizado aqui por parte da Antissocial. E a Nazita, a hora é agora. Vamos ter pistol na tela aí. A equipe da Antissocial começa no lado atacante, né? Enquanto a equipe de Baiana e Amigos começa aí no lado defensor. A gente vai ver numa entrada aí, será que... Pra B, olha, eles estão fazendo um fake ali. A bomba tá no B... Vamos ver o que vai arrumar a equipe da... Não, é o contrário. Baiano e Amigos vai atacando e Antissocial defendendo. Eu me confundi aqui. Tá tudo bem. Todo mundo erra, meu querido e glorioso Digo. Bora começar então esse pistol já na telinha. A gente teve o lançamento do ponto zero. A adaga do KO pra buscar informação. Só que... E você foi tão tapeado que a gente foi novamente. É invertido mesmo. É Baiano e Amigos defendendo e Antissociais atacando. Uai, eu tô entendendo mais nada. Vamos que vão. Vamos que vamos, porque o round vai se desenrolando, ainda não tínhamos nenhuma forma de contato, nenhuma perseguição rolando livre, leve e solta. E de novo aqui, né, o Cezax, acho que é esse que vai ser a leitura do nick dele, tá pela região aqui da base, saindo um pouco mais adiante do mercado. Pode sofrer a revelação pelo dardo, então, do nosso queridíssimo Drone Coruja. Posiciona sua faca novamente, consegue a supressão de dois inimigos. A informação tá dada de bandeja. Antissociais, então, vão incursionar pra chegada do Bomb Site da B. É isso. Então, aqui no ataque, vai com tudo pra cima da B. Enquanto, olha só que coisa, o Sova tá ali paradinho, só esperando alguém passar no meio, querendo surpreender. E o plant vai rolar, ó. Não tem como impedir que a Spike venha ao solo. Nogzera puxa a primeira eliminação, consegue então fazer essa first kill. Devolutivo então porque o portal tava fechado, ele já é imediatamente derrubado. As portas que são irreversíveis são essas. Dupla flecha Pikachu pro cantinho, pra não ser pego de surpresa. E agora o MDG no contato. Vai fazer valer e a situação de retomada tá muito sincera pra equipe da Baiana e Amigos. Panqueca 777 puxa duas kills pra si. E o desarme já acontece, não tem como impedir. O Novin foi... eliminado, é pistol de Baiano e Amigos. Quem será que é o Baiano? Boa pergunta, quer saber quem que é o Baiano aí? Vou te falar que é o seguinte, panqueca geralmente a galera curte no café da manhã, mas o panqueca jantou, hein? Jantou geral aqui, vou te falar, já pega ali uma bulldog. Eita, vai pra cima o homem. 1-0 pra Baiano e Amigos, equipe da Antissocial vai ter que buscar uma entrada melhor. Essa na B não deu bom não. Se bem que a entrada deu certo, a defesa que falhou, né? É, esse espaço do Afterplant que não foi de tanto sucesso pra eles. Mas a gente tem que dar os devidos créditos também para um retake majestosíssimo.
que os amigos do Baiano fizeram. Vamos para então mais um round, a flecha de detecção rapidamente utilizada para a chegada da garagem. Os jogadores estão tanto quanto estacados por ali, só que o perigo ainda tá rolando solto. Fica de olho aqui que a equipe da Antissocial vai querer buscar de novo uma entrada no side B. Eles vão aguardando um pouquinho, ó. Menos faz aquele fake. Ninguém avança também por lado do time de Baiano e amigos lá do A. Mas agora eles têm informação. Vamos ver se a entrada vai ser concretizada aqui, né, Zita? Nano Enxame vai então refrear o que era pra ser uma entrada rápida. MDG nessa informação de lado. Vai trazer conexão. Pega o primeiro, já vai alinhando pra cima do segundo. O robô de alarme detecta então todo mundo. Vem então o lançamento da Dizzy pra impedir a visão. O robôzão vai se movimentando. Nossa, puxa o primeiro, vem pra cima e um round perfeitíssimo de Baiano e amigos. Xezaxi, sei lá, o homem diferenciado que fez a boa pro seu time. Baiano e amigos consegue um 2-0 no placar e agora a Antissocial tem que acordar. Um 3-0 a gente sabe que é uma vantagem desagradável pra quem tá perdendo, né, Anezita? E vamos falar uma coisa aqui, Baiano e amigos tá ganhando moral na partida, tá? O lado B tá bem defendido, o lado A por enquanto nem atuou ainda. A galera tá lá só esperando uma entrada, vamos ver se agora a Antissocial vai mudar. Exatamente, tem que começar a fazer valer a equipe do nosso lado atacante, porque eles estão, às vezes, conseguindo uma troca. No último round, nem isso conseguiram, porque foi um round perfeito. E a questão bélica tá 100% favorecendo a possibilidade de um ponto agora. PH tenta lançar suas flechas de choque. Acertou, então, a segunda, que vai lançar dois ricochetes para a região do topo do meio, a saída pós-mercado. 5 contra 5. Por enquanto, ninguém se estranhou, ninguém se detectou. A flecha acabou não fazendo diferença. A adaga que foi posicionada ali pela região do nicho também não fez valer. O tempo tá correndo. O último minuto se aproxima. Vamos que vamos. Um minutinho aí pra equipe da Antissocial buscar fazer o plant. Um round um pouco mais lento aqui por parte deles, né? Perderam os dois primeiros, dá aquela freadinha. É natural. E a Nezita, pelo visto, é na B de novo, tá? Querem nem saber daquele lado A, não. Tá encaixando pra eles, então não tem nem motivo pra eles estarem desperdiçando esforços nesse outro caminhar. Bora que bora, porque o Speed pode trazer a fofoca. Opa. Ele já sabe porque a flecha foi ali muito faladeira e o Vitiello foi simplesmente derretido pelo Nano Enxame. Devolutiva de dano. O Gek vai se posicionar e o Wingman faz valer. De ladinho, o Speed puxou 3 eliminações pro duelo. Vai então fazer a perseguição do último jogador que tá revelado novinho. Apagado com sucesso, Baiano e amigos garantem o seu terceiro ponto aqui no mapa da Ascent. É Antissocial, tio tá aí? Tio tá não, hein? 3-0 é complicado, Baiano e amigos vai conseguir uma vantagem sensacional aqui. Esse lado B tá muito defendido e o Sova da Baiano e amigos agora deu aulas. Traz o round ali pra eles com um triple kill, vamos ver se Antissocial acorda. Porque pra deixar pra acordar depois pode ser tarde demais. Ô tio! Bora dar uma balançada nos meninos aí. Exatamente, dá uma chacoalhada. Mas vamos que vamos. A gente tem então mais um início de rodada acontecendo. A questão bélica, mais uma vez, pesando contra os antissociais que estão portando ali Stingers, portando somente então esse espaço de Spectre e Paranoia para duelo. O Anti 2004 consegue a primeira eliminação, mas sai muito fragilizado, quase que paga com a própria vida, Panqueca, de ladinho. Para fazer então essa chegada, não tem perdão, não tem escapatória, Novin. No contato mais uma vez, Speed chegando pela região das vigas, vai trazer o deslocamento e o PH vai fazer valer. Com então plantada, Spike nas mãos do Wingman. É um 2 contra 1, perigosíssimo, Speed. Tem a revelação dos seus inimigos, tem que fazer valer. Isola o primeiro e agora é ele contra o mundo. De um lado, um queridíssimo Sova. Do outro, um lendário Breach que garante o clutch com 7 de vida. Falar que esse foi suado, hein? Foi suado, mas foi suficiente para a Antissocial conseguir aqui seu primeiro round, seu primeiro pontinho no placar e diminuir um pouco essa desvantagem que já estava ficando embaçada pro lado de Baiano e amigos. Vamos ficar de olho aqui se a Antissocial vai acordar mesmo, se foi só um breve lampejo. O tio, que é o CEO da Antissocial, mandou uma mensagem aqui, falou que tá entrando pra ver o jogo. Vou te falar que agora tem o olho do patrão ali. Será que vai dar bom ou vai zicar, hein? É, meus amores. Realmente é um espaço que vai ter que ser ali decidido pela sorte. O Wingman no contato foi utilizado então pra fazer a perseguição. Vai trazer a proximidade. O Nogizera é rapidamente derrubado. Trade rápido nas mãos do robozão. 4 contra 4.
Agora vem pra possibilidade da Dizzy, que vai impedir a visão inimiga. O tempo correndo e ainda assim, a vantagem não tá pra nenhuma das equipes. É, por enquanto, 4 contra 4, tudo igual aqui no número de agentes. E pela primeira vez, a gente vai ver na antissocial fazendo a investida cedo no lado A. O Speed já dá aquela segurada, double kill pra ele, agora complicou. E vamos que vamos, porque tá inspirado, Panqueca, no contato pelo Jardim. E não teve como. É nas mãos da equipe de Baiana Amigos que o 4-1 se tornou realidade. Ó, se a antissocial mandou aquele exalta samba, aquele pagodinho ali com o Gecko, a gente pode falar que o ritmo da Bahia, que é um axezão que eles estão mandando aqui, porque tá demais, hein? Tão embalados, meu amigo. É, meus caríssimos espectadores, pausa solicitada pela equipe da Antissocial, que então precisa revisitar o que tá dando errado, quer então encostar no placar somente com um pontinho a seu favor. Realmente, a gente pontuou, MDU é muito cruel nesse aspecto. Se você não tiver ligadaço, pode ser que o adeus venha muito rápido. Ei, Anazita, vou aproveitar esse pause para mandar um salve pros nossos consagrados que estão aí no chat com a gente, um abraço pro Demon Vélez ER, RZ, na verdade, a Lai Smokes, o Odinzeira, que também tá assistindo aí, torcendo pra antissocial, o Gui VMC, o Domo GG, o Japski, a Gabs SCS, SCS, é isso mesmo. E você que também não participou no chat, já manda aquela mensagem pra gente mandar um salve pra você também. Bora interagir, bora chamar todo mundo pra nossa transmissão, que é aquela coisa. Hoje já tá quase acabando, é a última partida, é o último mapa. Mas amanhã tem muito mais, né, Zita? E amanhã é MD5, tá? Amanhã é tudo ou nada, finalzeira. Vamos ver quem vai ser o grande campeão do Circuito Game On, que vai botar um dinheirinho no bolso e mais um título também pra tirar aquela onda, né? Afinal, ser campeão do Circuito Game On não é pra qualquer um não, né, Zita? Exatamente, especialmente da primeira edição, meus amores. Não é pra qualquer um, jamais! Então vamos iniciar mais um round. Dessa vez a equipe da Ant vai se deslocar em peso pra chegada do ponto da Jaguar, então consegue um trade importante, revelado pelo nosso querido fragmento do robozão. Não teve como, ele não teve espaço pra ligar a sua movimentação, afinal de contas estava vendido. Recuperação da Spike, o 2004 se desloca, então pra chegada após o nosso querido Orbe. E de novo, o PH nem clicou, o PH foi recebido com balaças excepcionais. Estão então espalhados, e olha a flecha Pikachu pra contato! 3K no bolso e chega na Mundo Noguizeira pra fechar o 5-1 para Baiana e Amigos. É, o baile tá sendo formado aqui, tá? Um 5-1 começa a preocupar a torcida da antissocial. Muito complicado encostar aí nesse lado atacante que eles estão, né? E vamos ver se no lado defensivo, né? No lado da defesa, eles vão conseguir fazer a boa. Que a gente vai vir na equipe de Baiana e Amigos, por enquanto, dando aulas e mais aulas aqui, viu, Anesita? Estão doutrinando a equipe inimiga. Vamos que vamos. O pessoal, então, no chat vai empurrando essa torcida. Tô gostando de ver vocês sendo o sexto player dos seus queridíssimos jogadores. Vamos que vamos, porque já começamos, então, em busca de uma eliminação de Operator. Não teve tanto sucesso. Popada lançada, vai trazer informação. Um fragmento, então, pra isolar o que era pra ser a movimentação do PH. Ele acabou tomando um pouco de dano residual. E é finalizado porque tava com o ombrinho de fora. 2004, no contato pelo jardim. Se movimenta pra cima da árvore. Novin vai na mironga, mas tá sozinho no mundo. Não tem perdão. 6-1. Será que vamos ter a famosa, infame frase? Todo dia um 7-1 diferente aqui? Ah, eu não gosto de ficar lembrando desse 7-1 não, mas a galera insiste em lembrar ele todo dia a gente, né, Anésio? Impressionante. Ele não foge da gente, né? Especialmente nosso querido Vavazinho. Tal qual, se você falar de 11 a 3, o pessoal tem um gatilho imediato aqui, sabe? Então tá tudo bem, acontece, pessoal. A gente então tá nessa beirada de um 7-1, 5 ultimates para a equipe de Baiana e Amigos, enquanto do outro lado a Antissocial possui 3 ultimates que podem ser utilizados. A primeira já foi invocada, a Tormenta de Lâminas, né? A Tormenta de Aço vai fazer valer. E o Speed usando ali a estratégia proibida do Sova, que é você estar de Odin e tentar varar quem for bobo o suficiente para ser revelado pela sua flecha. Nossa, o Arminha lazarenta essa Odin, eu detesto. É difícil de lidar com ela, meu querido. Mas enquanto isso, aqui no meio virou uma feira, simplesmente para as eliminações virem pro abraço dos seus inimigos. A questão do tempo vem pesando um pouco mais. É um 3, um 2 contra 3. Opa! Agora não teve mais isolamento de como trazer esse confronto para si.
é um 3v3, muito justo, muito equilibrado. Nog zero na cobertura da região do meio. A trajetória que a Spike vai ter que fazer vai ser pela região do topo, no meio, onde está posicionada, onde está dropada. Se o Nog se desloca para lá, ele vai fazer muito estrago. E olha o Vitiello na abertura. Nossa senhora, ele é revelado. E olha a paciência do Nog zero para fazer valer. E agora é faca de um lado, faca do outro. Ninguém acerta ninguém. É uma briga de comadres. PH. Vai tentar fazer o salvamento do seu aliado, só que ele se revela. Não fica de graça pra finalizar o 7x1 de cada dia. Baiano, meu amigo, chega pra onde social e fala assim: me chama de Alemanha e toma 7, meu amigo. Todo dia um 7x1 diferente no circuito Game On. Não podia faltar, meu parceiro. A equipe de Baiano e amigos vai botando o antissocial no colo, tá? Tá difícil demais pra eles, Anesita. Não só no colo, botaram nas costas, né, eu ouso dizer. 7x1 no placar, tá muito, mas muito desemparelhado. Como que você consegue revisitar uma primeira metade tão dispar como a gente tá acompanhando em primeiríssima mão? Mas cá estamos nós, 2004 lança sua concussão, vai trazer seu contato, anular CMD posicionado. Não pode usar skill, vai ter que decidir na mira. E o Nog, olha como vê a filhinha, ele acaba não encaixando o primeiro disparo. Se reposando pela caça de barcos, vai puxar o primeiro. Na devolutiva do segundo, o Varado pode vir. Vai fazer valer ainda assim. E a festa rola, os livre, leve, solta. E o novinho do bundo vai girando igual o menino Aspas. E agora sim, 8x0 para Baiano e amigos. Vou te falar que a equipe Baiano e amigos tá levando a sério aquele negócio que sabadão é dia de passeio, viu? Um verdadeiro passeio pra cima da antissocial aqui, que não tá nada feliz. Vou te falar que, por enquanto, essa composição com o Gekko não fez valer. E eu tô sentindo, assim, que ele não tá conseguindo ficar vivo pra utilizar os seus queridos Pokémon, sabe? Isso que tá fazendo falta. Mas, vamos que vamos, 8x1 no nosso lindo placar. E pode ser, então, toda particularidade de mais uma iniciativa. Eu falei, o Jaguar não consegue clicar, digo. Ô, Nogzeira! Deixa os homens jogar. E olha só, o Shesax, esse nick diferenciadíssimo, é difícil de falar, né? Tá dando aulas também, tá matando demais. E agora a Panqueca, com duas eliminações pra duelo, PH sozinho no mundo, busca uma cabeça, mas recebe uma pedrada 9x1. A equipe de Baiano e amigos não tá respeitando mais a antissocial. Eles estão indo pra cima. Eles, do lado defensor, estão avançando, não querem saber de mais nada. É bala na cara e poucas, meus amigos. Antissocial aqui, igual o próprio nome diz, né? Não tá querendo conversa com ninguém, viu, Anazeta? É, meus amores, ele não quer nem um papinho nesse momento, quer só lançar o vapo. Vapo, vapo, e o vapo que tá fazendo é a equipe de Baiano e amigos, tá? Tá, ó, querendo farpar não, mas já farpando? Tá fácil. É, meus caros, vamos que vamos, porque tá iniciado mais um roundaço. E a gente bem sabe que o Jaguar, às vezes, ele possui a Trash pra utilizar, possui a sua Ultimate, que vai, então, ser ali um jeitinho de, talvez, trazer um pouco mais de vantagem, mas o MDG não deixa pedra sobre pedra, garante a primeira eliminação, e o Jaguar que está escondido no meio dessa nossa queridíssima Smoke, né, o manto sombrio do homem, ele acaba tomando um pouco de dano residual, mas se desloca pra evitar maiores problemas, o último minuto se aproxima, e tá sendo preocupante pra equipe da Ant, que já tá com um jogador a menos. Dano social já perde o primeiro, mas consegue trazer de volta agora ali com Vitiello, hein? Levou logo o Shesashi ali, jogador que tá se destacando pro lado de Baiano e amigos. Mas é aquela coisa, Anesita. 4v4 ainda tudo igual, troca sincera, tá? Tudo equiparado, tudo justíssimo aqui para nossas lindos olhinhos. Trash vem na perseguição, Speed vai segurando então a sua Odin. Pode sofrer essa concussão, se direciona rapidamente pra casa de barcos. Pode fazer a surpresa, já tenta chamar na bala, mas ele é quem recebe uma. 3 contra 4, a equipe da Ant então toma as rédeas desse round. Consegue concretizar o plant sem maiores dores de cabeça. E agora tem que valorizar. Creio que agora a antissocial achou o round que precisava, né? Tá cedo pra comemorar. Tem 3 jogadores vivos ali da equipe de Baiano e amigos. E vamos ver como é que eles vão tentar fazer esse retake. O lado do Bomb B, né? Completamente tomado pela equipe da antissocial ali. Isso, agora é tudo ou nada, né, Zita?
Confinamento ligado, rapidamente destruída essa ultimate Nogueira na responsabilidade de levador jogadores. Vai pra perseguição do 20, ela não tem sucesso. 3 eliminações, chama no 4K. É o segundo ponto da equipe da Antissocial. Que round frenético, vamos dizer assim, né? Quando rolou a entrada na B, a equipe do Baiano e Amigos, né? Demorou um pouco pra fazer aquela entrada, mas quando foi, foi tudo de uma vez. Conseguiram levar dois abates ali, mas a Antissocial traz muito bem de volta. Fizeram valer aquela vantagem numérica que tinham, né? E aquela coisa, 9-2, ainda é pouco pra eles. Vamos ver se eles vão tirar um coelho da cartola aí nos próximos rounds. Exatamente, eles têm que fazer ali muitas magias, porque ainda tem ali 7 pontos pra emparelhar nesse placar. Só que agora com esse round número 12 sendo iniciado, a gente pode talvez esperar uma mudança de atitude com a troca de lados. Pra gente chegar lá, então a gente ainda tem que acompanhar mais um roundaço. Em primeiríssima mão, Panqueca vai trazer essa caminhada pela região do nicho, vai parar no Yao, que tudo indica. Na verdade, ele vai lançar então o seu manto sombrio. Aqui. E o Vitiello fica sem a visão privilegiada que ele anteriormente tinha pra fazer a iniciação. Olha. E falando em iniciação, 2004 já abate o seu querido, glorioso Panqueca. A situação vai ficando um pouco mais amiga da equipe da Antinog. O deslocamento aqui um pouco mais sigiloso, ele perde metade da vida, mas vem na facada! Rapidamente se reposiciona, vai fazer esse duelo valer. Sofre então essa situação um pouco mais prejudicial por conta da Smoke. Mas o caminhar permanece. Último minuto, 50 segundos exatamente contados. Tem que trazer essa Spike ao solo. E a Antissocial, pelo visto, vai rodar ali para um side A. Só tem um Kaiô defendendo ali esse lado A da bomba. Vamos ver se eles vão conseguir essa invasão. A gente tem ali um Breach que pode atrapalhar muito, né? Uma possível rotação da equipe de Baiano e Amigos. E vai contigo, né, Zita? Porque a entrada vai começar. Vem então o ataque orbital. E não teve como. A chegada do 2004 é muito baluda. Consegue a eliminação. Acaba caindo rapidamente pro robozão. Mas o perigo vem rolando solto. Não tem como! O plant acaba sendo adiado. Mas ainda acontece Speed contra o mundo. Speed contra o PH. E também contra o nosso queridíssimo Gecko do Jaguar. Ele tem então essa facilidade de que tá com a vida um pouco mais vantajosa, só que não é o bastante pra brigar. Ele vai fazer a cobertura debaixo das vigas, posiciona então a sua flecha reveladora. É o tal do Ciranda, Cirandinha de costinhas! Ele toma uma balaça de costinhas! Ele é finalizado 9-3! Troca de lados, meus agentes! Antissocial dá uma acordadinha, né, no final aí dessa fase. Dessa primeira metade do mapa, vamos dizer assim, né? Consegue ali seu terceiro round, mas ainda assim é muito pouco. Vamos ver se eles vão conseguir uma defesa mais sólida do que foram no ataque, né, Zita? E uma coisa que foi interessante, né? É que o Sova ali do time do Baiano e Amigos tentou de tudo, mas ele errou todos os predicts, coitado. Ele mandou uma flecha do lado que não tinha ninguém, depois mandou a outra também onde não tinha ninguém. É aquela coisa, né? Não dá pra ele saber. Tentou, não deu certo. É, ele tentou trabalhar no que costuma ser mais tradicional, né? Que a gente se esconder por debaixo das vigas, pegar de surpresa. Mas nem sempre a estratégia é o que a gente tá esperando. 9-3, 3-9, pistol já na telinha, segundo pistol da partida, iniciado com sucesso. A equipe de Baiano e Amigos vai ter então que trabalhar do lado do atacante e conseguir então, lembrando que eles estão somente a 4 pontinhos da sua vitória, mas então é na iniciativa deles que a briga vai estourando. PH consegue um trade pra cima do MDG, só que são duas eliminações sofridas que são muito preocupantes. Eita. Panqueca! Ele chegou panquecando o PH que tava tentando dançar, mas não teve sucesso. 3 contra 2. O tempo corre, o tempo urge e a Spike vem a solo. E a equipe do Baiano e Amigos pode conseguir esse primeiro mapa aqui, consegue já esse plant. Mas essa equipe do Antissocial vai conseguir um bom retake, ele acha muito difícil. E aquela coisa, pode ser o décimo round deles. É uma vantagem muito grande, né, Zita? A equipe do Antissocial, ó, vai ter que tirar de um não, é 2, 3, 4 coelhos da cartola aqui. Vai ter que fazer um zoológico de coelhos nesse momento. Mas então é na passagem que acaba sendo um pouco mais difícil. Eles estão isolados, podem sofrer esse sanduíche. Panqueca vai ficar agora concussionado, vai trazer Nogueira! Uma balaça de cada vez e pra chamar esse segundo pistol e o décimo ponto de Baiano e Amigos. É, equipe do Baiano e Amigos aqui agora vai abrindo uma vantagem muito, mas muito boa. O Vicente Social vai conseguir respirar e fazer o jogo deles valer. Mas é aquela coisa, né, Zita? Azedou, tá? Aqui azedou. Com certeza. E eu vou dizer mais,
Será? Será? Não é famoso, direi muito falando pouco. Se eu falar, você cai, então vou ficar em silêncio. E ó, a gente falou do 7-1, você falou do 11-3. É um round que separa Baiana e Amigos do 11-3, tá? É preocupante, porque o brasileirinho treme na base diante desse placar. 10-3, 3-10, questão bélica nada amistosa da equipe da Antissociais, que vai trabalhando somente com as pistolas, somente com xerifes. E também com as pistolas tradicionais, com as classics. Vai ser na base da bala. E olha que coisa. Foi todo mundo defender o lado A. E a equipe do Baiana Amigos veio todo mundo pro lado B. O bombe já é deles, ó. A bomba tá plantada. Complicou mais ainda pra social, que já tava difícil. Agora complica mais, Anesi. Eles fazem uma aposta de um stack completo nesse... Na verdade, não foi completo porque o Breach estava aqui na região da base. E agora, com a informação passada, com a Spike plantada, eles vão fazer essa caminhada inversa. Vão se deslocar para pegar de surpresa os inimigos. Vem no passinho de cada vez, nenhum contato acontece. E tá ficando complicado, porque agora a primeira eliminação sai, o PH consegue então ser derrubada. Veio a poupada, os jogadores estão chegando lá pela garagem. Lançamento então da adaga do KO, o Vitiello vai trazer a eliminação pra si. Jaguar no devolutivo, os jogadores vão se alinhando. Todo mundo contra o Jaguar e ele é rapidamente eliminado, 11-3. Falar que a Antissocial tentou, só que questão bélica fez... Fez muita diferença, tá? O armamento ali da equipe de Baiana e Amigos estava completinho. Enquanto o social só tinha algumas xerifes, só na pistolinha ali. E isso custou muito caro pra eles. 11-3 no placar. Você chamou na mente, né, Zita? Falou dele, ele apareceu. É, não teve como. Ele é muito potente, é uma zica que gruda que nem chiclete. Mas, cachorrinho aqui do Dogzera dançando passinho. Bora que bora, iniciar mais um round. Round que pode ditar, então, uma possível finalização cedo dessa nossa partida. Ficar de olho, porque realmente essa partida aqui tá passando rápido demais. A equipe dos baianos, né, Baiana e Amigos, vai passando o carreto para cima da Antissocial. Antissocial que ainda tem tempo para acordar, só não pode vacilar mais, porque se chega no match point ali, ó, nossa, vai ser 9 match points de vantagem. Baiana e Amigos, sei não, viu? Não vou falar nada não, vou ficar quietinho aqui, Anesita. Bora que bora, então travessia revelado, os jogadores vão se deslocando pela região logo aqui da chegada do nosso querido ponto da A e vão chegando pelas vigas. Eu gostei de ver essa agressividade da Jet que se prostra adiante. Panqueca é o primeiro a ser punido, só que ele ainda machuca bastante o Vitiello, novinho. De olho pela escada, vai trazer então um contato na perseguição dos jogadores que estão se escondendo e agora que já realizaram o plant, nem tem por que se esconder. É partir pra esse avanço, é partir pra essa agressividade. Revelado então, novinho, atropelado com sucesso pelo Speed. 4 contra 3, 2004, se prostrando adiante dos arcos. O Jaguar vai chegar pela janela, vai pegar de volta! Simplesmente uma fera! Lançamento então agora da Dizzy, que vai segurar a visão. Devolutivo da MDG, sozinho no mundo agora, o Jaguar. Finalizado, é Map Point de Baiana e Amigos! Map Point para Baiana e Amigos, apenas um round separa eles da final. A equipe da Antissocial que vai sendo atropelada. A equipe do Baiana e Amigos não quer saber não, meus amigos. Vai para cima com tudo, é um 12-3. São 9 match points na conta e a moral deles tá lá em cima. Aneazita, tudo ou nada para a Antissocial. Vão ter que tirar agora, jogar em 9 rounds que não jogaram a partida inteira. Exatamente, vão ter que fazer... Um milagre, meu querido. Mas vamos trazer então pra jogo mais uma vez essa chegada um tanto quanto mais intempestiva da equipe da Baiana Amigos. Iniciação do MDG, consegue já duas eliminações muito preciosas, já deixa o sonho cada vez mais distante. 5 contra 3, um passinho de cada vez. MDG no resgate, só que o PH segurou muito bem essa Ares, não faz a expectativa permanecer de pé, mas é na balaça que ele é derrubado. E agora é um queridíssimo Jaguar contra o mundo. Posiciona então sua Thresh, mas é da derrubada que ele consegue. Ele isola o primeiro confronto, mas é isolado pelo segundo. É GG! Vitória de Baiana e Amigos! Vitória não! Passeio de Baiana e Amigos! Jogaram demais! Foi um 13-3! Fora o baile, a equipe da Antissocial praticamente não clicou aqui. Equipe de Baiana e Amigos chega numa final, chega incontestável nesse mapa. Vou te falar uma coisa, sobraram demais, Anesita. É, meu querido Diego, não teve como. Tinha bala pra todo mundo da
a equipe inimiga, a Baiana e amigos conseguiam um jogo bem dominante, tomaram somente ali 3 pontinhos nesse mapa da Assen, que a gente pontuou que é um mapa muito, mas muito disputado, só que a composição não ornou tanto, a gente não pôde ter essa presença tão sincera do Gecko, mas... Então, subiu de novo a bica, gente, eu tô ficando empolgada, faço ui! Não tem tanta tristeza rolando assim, porque chegaram até a nossa grande final, a equipe dos antissociais. Enquanto isso, a gente descobre quem é que vai enfrentar, então, realmente, a nossa equipe que já tá classificadíssima, que são os gloriosíssimos, exaltados, e eu vou ter que colar porque esqueci o nome deles. Supernova. Não, gente, é quem sabe faz ao vivo. Mas, de outro lado, então serão eles, as feríssimas do Baiano e Amigos. E eu gostei de ver que eles têm torcida forte no chat. Eu gostei, torcida do Baiano e Amigos tá aí no chat. E vamos ver se na final amanhã eles vão aparecer aqui, hein? Quero ver essa galera torcendo forte. Lembrando que amanhã, galera, é MD5. O jogo é outro, tá? O jogo é completamente diferente do MD1. A gente pode falar que em jogos MD5, assim, e tudo mais, o time mais bem preparado costuma prevalecer. E vamos ver quem é que vai se preparar melhor para amanhã, porque, né, Zita? As duas equipes mostraram bastante qualidade. Eu não sei te dizer um favorito para amanhã de hoje, não, tá? Eu quero ver mais as duas equipes. Eu acho que, assim, enquanto de um lado o pessoal da Baiana Amigos não teve muita concorrência... ficou muito mais tranquilo para eles conseguirem mostrar seus potenciais. Já para a Supernova, a equipe da Irrelevantes tentou. Trouxe alguns bons clutches, trouxe alguns bons disparos, boas estratégias. Mas então, vamos chamar ela, que habla a todo momento. Bah, vem com a gente, gatona! Fala, gente bonita! Tô aqui para falar um pouco sobre as minhas impressões desse jogaço, meus amores. Até porque, olha, foi uma Assen muito bem jogada. Eu gostaria de ressaltar aqui, principalmente, a diferença de composições entre as duas equipes, né? Devo dizer que o pessoal da Antissocial trouxe uma composição um pouco diferente. Afinal de contas, eles apostaram em 3 iniciadores e nenhum sentinela, né? Então teve ali um controlador com um homem e uma duelista com a Jett. Tanto o homem quanto a Jett são realmente algo que a gente vê. Mas, normalmente, numa Ascent, vemos costumeiramente 2 iniciadores e não 3. E ainda sem uma sentinela, que é justamente a Killjoy. A gente falou o quanto que essa agente é essencial nesse mapa normalmente, justamente para fazer a parte da defesa. Mas o ataque também fez a diferença. Vou falar um pouco para vocês. Da Baiana e Amigos, eles trouxeram uma comp um pouco mais normal que a gente costuma ver dentro do cenário competitivo, né? Então, a gente teve ali 2 iniciadores, uma Killjoy, Jett, um controlador com um homem. E eu vou dizer que eu acho que nesse caso, a comp acabou falando muito mais e ditando muito mais o ritmo de jogo, né? Isso sem falar que no final, a Baiana e Amigos jogou muito bem. Infelizmente, a Antissocial tá de fora, né? A gente agradece o jogo deles. Isso mesmo, Antissocial tá de fora, a gente agradece o jogo deles, mandaram muito bem, mas a Baiana e Amigos não teve pra ninguém, meus amores. Eles fizeram o primeiro pistol, levaram um pós-pistol com um Echo que se pagou muito bem, tanto que eles também levaram o round bônus, né? Logo depois veio ali o primeiro ponto da Antissocial, mas... a real é que teve uma clara dificuldade da Antissocial para esse ataque, né? Eles não conseguiram fazer ali as entradas, quase sempre, inclusive o primeiro abate, eles acabavam sofrendo e ficando em desvantagem numérica, né? No lado da defesa da Baiana e Amigos, assim, sempre uma estratégia muito conhecida, né? Com o setup da Killjoy pela B ou pelo mercado, fazendo quase impossível essa missão do pessoal da Antissocial de fazer essa entrada. Isso sem falar que, preciso dizer, Nogueira de Operator simplesmente arrasou, né, meus amores? Os pontos, quando a gente fala sobre pelo menos a primeira metade do mapa, né, ali na defesa, os pontos realizados pela Antissocial foram conquistados justamente porque eles
aproveitaram principalmente no meio dessa Ascent, né? Muitas vezes a gente fala que se você não estiver conseguindo pontuar pelas pontas, você vai e faz essa entrada pelo meio. Foram justamente o que eles conseguiram fazer, mas não foi o suficiente. Até porque na virada de lado, o segundo pistol também foi para Baianos e Amigos e eles simplesmente ficaram com o pós-pistol, né? E teve ali uma escolha estratégica por parte da Antissocial em fazer um semi-stack. Justamente no Spike Site em que não tinha ninguém, né? E aí a Baiana e Amigos foi pra frente, porque superioridade econômica resulta em superioridade bélica, e aí a todo momento o pessoal da Antissocial acabava levando um pique. Bom, eu queria dizer que agora nós já temos determinados os times que vão para a nossa grande final amanhã, domingo, às 13 horas da tarde, diretamente do nosso portal do Terra, YouTube do Terra Brasil, e também TikTok, Twitch e Discord do Game On e Twitch da LBE. Às 13 horas nós veremos, então, esse grande confronto entre Baiano e Amigos e o pessoal da Supernova. Eu, se fosse você, não ia perder, entendeu? Já entra aí no nosso Discord para ficar sabendo de tudo. E agora a gente vai num intervalo rapidinho e já estamos de volta com as nossas entrevistas dos vencedores destas semifinais. Fechado? A gente vai conversar um pouco sobre o que eles esperam para amanhã, essa grande final MD5. Fechado? Ó, fica aí, não sai daí, que já estamos de volta com mais do nosso primeiro circuito Game On de Valorant. É sobre competir e vencer? É sobre fazer parte e se divertir? Ou é o coração acelerado, a mão suando, o dedo no start e um desafio irado pela frente? A gente não tem a resposta certa, mas temos uma certeza. Game é sobre paixão. E a paixão conecta as pessoas. Em 2021, o Terra criou uma comunidade de apaixonados. Um mundo completo com informação, diversão, lives, webséries, competições e muito mais. Uma comunidade feita para quem joga, para quem assiste, para quem cria, para quem compete. Para mim, para você, para todas as pessoas. Porque quando falamos de games, não falamos apenas de jogos. Os games invadiram nossas TVs, nossos celulares, nossas séries favoritas, nossas roupas, o metaverso, o cinema e as redes sociais. Juntos, somos 150 milhões de apaixonados no Brasil e mais de 3 bilhões de apaixonados ao redor do mundo. E seremos cada vez mais. O game tá mais on do que nunca. E aí, tá preparado? Game on! É, o tempo é relativo mesmo. Uma hora de aula que a gente faz hoje pode se transformar em anos no nosso futuro. O tempo voa, mas você pode ser o piloto. Na Cruzeiro do Sul Virtual, eu uso o tempo a meu favor e faço administração. Cruzeiro do Sul Virtual. Se o tempo voa, decole. Quer trabalhar com games? Partiu Modo Carreira. Mentoria de players, desenvolver consoles e acessórios, contar histórias, controlar as finanças dos squads. Essa indústria vai muito além de gamers e streamers. Você sabia que em jogos do tipo 4x, o segredo da vitória é você fazer uma boa administração, um bom gerenciamento dos seus recursos e pessoas? Cada jogo pede milhares de profissionais dedicados e especialistas das mais diversas áreas. É interessante você ter noção desse conceito topográfico. Então estamos falando do Vale dos Invocadores. Chegou sua hora de decolar nessa indústria com a profissão que você quiser. Aqui na Cruzeiro do Sul Virtual nós temos os cursos de arquitetura. Aqui você encontra cursos e dicas para se preparar no seu tempo e de onde você quiser. Cruzeiro do Sul Virtual apresenta Modo Carreira. O que games significa para você? É sobre competir e vencer? É sobre fazer parte e se divertir? Ou é o coração acelerado, a mão suando, o dedo no start e um desafio irado pela frente? A gente não tem a resposta certa, mas temos uma certeza. Game é sobre paixão. E a paixão conecta as pessoas. Em 2021, o Terra criou uma comunidade de apaixonados. Um mundo completo com informação, diversão, lives, webséries,
competições e muito mais. Uma comunidade feita para quem joga, para quem assiste, para quem cria, para quem compete. Para mim, para você, para todas as pessoas. Porque quando falamos de games, não falamos apenas de jogos. Os games invadiram nossas TVs, nossos celulares, nossas séries favoritas, nossas roupas, o metaverso, o cinema e as redes sociais. Juntos, somos 150 milhões de apaixonados no Brasil e mais de 3 bilhões de apaixonados ao redor do mundo. E seremos cada vez mais. O game tá mais on do que nunca. E aí, tá preparado? Game on! É, o tempo é relativo mesmo. Uma hora de aula que a gente faz hoje pode se transformar em anos no nosso futuro. O tempo voa, mas você pode ser o piloto. Na Cruzeiro do Sul Virtual, eu uso o tempo a meu favor e faço administração. Cruzeiro do Sul Virtual, se o tempo voa, decole. Quer trabalhar com games? Partiu Modo Carreira. Mentoria de players, desenvolver consoles e acessórios, contar histórias, controlar as finanças dos squads. Essa indústria vai muito além de gamers e streamers. Você sabia que em jogos do tipo 4X, o segredo da vitória é você fazer uma boa administração, um bom gerenciamento dos seus recursos e pessoas? Cada jogo pede milhares de profissionais dedicados e especialistas das mais diversas áreas. É interessante você ter noção desse conceito topográfico. Então estamos falando do Vale dos Invocadores. Chegou sua hora de decolar nessa indústria com a profissão que você quiser. Aqui na Cruzeiro do Sul Virtual nós temos os cursos de arquitetura. Aqui você encontra cursos e dicas para se preparar no seu tempo e de onde você quiser. Cruzeiro do Sul Virtual apresenta Modo Carreira. O que games significa para você? É sobre competir e vencer? É sobre fazer parte e se divertir? Ou é o coração acelerado, a mão suando, o dedo no start e um desafio irado pela frente? A gente não tem a resposta certa, mas temos uma certeza. Game é sobre paixão. E a paixão conecta as pessoas. Estamos de volta, diretamente do nosso primeiro Circuito Game On, esse que marca a estreia do Circuito Game On e principalmente com o Vavá, né, meus amigos, que todo mundo gosta. Esse torneio é oferecido pela Cruzeiro do Sul Virtual em parceria com a LBE. Bom, acabamos de ver as duas semifinais e temos aí definidas Supernova de um lado, Baiano e Amigos de outro, para nossa grande final amanhã. Eu queria agradecer a Niazita e Digo por vocês terem abrilhantado esses confrontos, esses super jogões. Muito obrigada por hoje, viu? Sempre um prazer inenarrável estar do seu lado, minha querida Bárbara Gutierrez. E Digo, um prazer dividir bancada com você pela primeira vez. Esse é só o primeiro dia, meus amores. Fiquem tranquilíssimos, porque a gente vai ter entrevista sim e amanhã tem muito mais Avazinho. É isso aí, Aniazita, um prazer inenarrável também estar com vocês, estar aqui com a Bá. Gostei da nossa dupla demais. Vamos amanhã vir mais entrosado ainda aí para fazer um espetáculo para a galera de casa aí. Você é muito brava no que faz, a gente tem que ressaltar isso, tem que elogiar sim, porque as mulheres vêm com tudo no cenário e vocês representam demais. E é isso, amanhã tamo junto novamente. Sempre um prazer estar dividindo aqui com vocês essa bancada, né? E daqui a pouco não, agorinha, né? A Bá vai trazer uma entrevistinha brava aí pra vocês. E valeu, você que não segue ainda lá no, nas redes sociais, tá aqui debaixo, ó, de Gola Games, Aniazita _, Bá Gutierrez, dá aquela moral lá pra nós casters, e também segue as redes sociais aí da Terra, né? Terra Byte On, da Cruzeiro do Sul Virtual e da LBE, que tá fazendo esse espetáculo acontecer. Tamo junto. Só braba. Muito obrigada, então, meus amores. E então, vamos diretamente para a nossa entrevista, que será com ele, Panqueca, diretamente da Baiano e Amigos, ele que é in-game leader. Ou seja, o que, que é isso, Bá? É basicamente a pessoa que está ali dando as calls, falando o que o time deve fazer ou não. Panqueca, você está aqui com a gente já? Pam, pam, pam.
Ainda não, mas tudo bem, daqui a pouco vai vir aqui conosco. E olha, eu já quero deixar a cal para você aí de casa, aproveitar que o Diego falou para seguir a gente, seguir também a Cruzeiro do Sul Virtual, seguir também as redes sociais do Terra, Terra Baition, como ainda, principalmente, entrar no nosso Discord do Terra Game On. Nós temos uma comunidade cheia de gente apaixonada, querendo muito entrar e conversar e discutir sobre jogos, desde os arcades até o eSports. Se você gosta bastante de campeonatos e torneios, você pode entrar no nosso Discord e principalmente saber sobre os próximos torneios que o Terra, junto com a LBE, realizar, fechado? Então estamos esperando vocês. Bom, agora a gente vai falar com um dos nossos integrantes, em breve, da equipe da Baiano e Amigos. Mas, enquanto isso, eu já vou falando aqui para você. Se você entrou aqui e não está sabendo o que está acontecendo, não tem problema. Esse é o primeiro Circuito Game On. Ele marca o início do nosso famigerado Terra, o nosso portal Terra, que está querendo entrar cada vez mais no cenário de esportes. No ano passado, nós tivemos um torneio muito bacana de comunidade e agora o primeiro circuito traz justamente o Vavá Raiz. E agora, sem mais delongas, então, vamos conversar com ele, o Panqueca, que está conosco aqui diretamente. E aí, Panqueca, tudo bom? Tá por aí? Tá me ouvindo bem? Tô sim. Boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo ótimo. Primeiro de tudo, parabéns por essa ótima jogada. Vocês simplesmente mandaram muito bem nessa Ascent. E eu já quero saber, desde quando vocês jogam juntos? Vocês fizeram esse time justamente pro Circuito Game On ou vocês já jogavam antes? Então, a gente... Nós estamos juntos há pouco tempo, na verdade. A gente tá mais ou menos umas 2 semanas. A line, a base da line, ela já tá aí há um tempo, que seria eu, Panqueca, Nogueira, Speed e os dois coaches, só que eles não participaram desse campeonato, infelizmente. E depois disso, né, a gente foi juntando com outras pessoas, tals, e aí a gente montou essa line que a gente tá vindo para participar agora de outros campeonatos e tals, e um deles foi a Game On. Essa que foi legal. A ideia. Então vocês têm dois coaches, tem a equipe de comunidade que, assim, sequer tem um coach, vocês já estão super bem estruturados. Estamos sim, o Kuro e o Suga, dois coaches muito bons, ajudam a gente, já participaram aí do cenário competitivo e ajudam a gente pra caramba, tanto em estudo de VOD e tal, eles são muito competentes. Ah, eu já quero saber, então, vocês então dedicam um tempo, assim, durante a semana para fazer estudo, para treinar, como que é o dia a dia de vocês? Então, a gente, como eu disse, a nossa base, ela já vem de um time mais antigo, né? Uhum. E com esse time antigo, a gente fazia treinos, a gente já tentou conversar com algumas orgs e tal, já chegamos bem perto e tal, mas a gente sempre treinou. Só que com esse time novo, a gente tá buscando outros caminhos. A gente tá querendo participar de campeonatos, assim, de terceiros, né? Porque até agora não vai ter o VCT e tal, enfim. E mais focar na ranked, entendeu? A gente quer focar no nosso individual, melhorar a nossa gameplay individual, pra quando chegar em campeonato assim, tá todo mundo afiado, com a mira boa, todo mundo sabendo o que tem que ser feito. E os treinos a gente tá querendo sim começar a fazer, e a gente vai começar agora pros próximos campeonatos. Esse campeonato, querendo ou não, foi tipo um teste, assim, pro nosso time, e a gente tá muito feliz com os resultados e tal, estamos jogando muito bem, eu acho que é daqui pra frente. Tipo, aqui é pra frente, vamos que vamos. Daqui pra frente é só pra cima, né? Gosto assim. Daqui pra frente é só pra trás. Não, tô brincando, não vai pra trás não. Não, vamos torcer que seja pra frente. Por falar em pra frente, amanhã vocês terão a grande final, o MD5, contra o pessoal da Supernova. Vocês assistiram o jogo anterior de vocês? Contra a Supernova, você diz? Isso, porque vocês vão... A gente... Sim, então... O nosso planejamento era focar completamente nesse jogo contra a Ant, focar no nosso, né? A gente já esperava que seria a Ascent. Eu não falei uma coisa, né? Mas o Speed, que era o Sova dessa partida, ele é ex-jogador da Ant. Nossa, então é a lei do ex! Mano, o Speed tava com sangue nos olhos aí pra ganhar. Mas enfim, deu tudo certo aí.
E a gente quis focar completamente para esse jogo, né? Então a gente focou no nosso e tal. E agora, provavelmente amanhã, a final é 1 da tarde? Exatamente, é 1 da tarde, né? No portal do Terra, no YouTube do Terra, aí, nas redes sociais do Game On. Então é Twitch, TikTok, Discord e no Twitch também da LBR. Tá bom, quero ver todo mundo on aí. Então foi basicamente isso. A gente vai fazer ainda um estudo da Supernova hoje, pra gente dormir tranquilo, já tá todo mundo ainda, né, com a mente no Valorant, é importante isso. E amanhã a gente foca na mesma coisa, aquecer a mira, tranquilo, porque não adianta, né, a gente estudar o jogo meia hora antes do campeonato. Então a gente quer fazer um estudo deles hoje, já vim com alguma coisa, e é isso, basicamente. E aí, me diz uma coisa, independente de vocês ganharem ou não, vocês vão estão no mínimo em segundo lugar, ou seja, vocês já recebem ali bolsa de estudo da Cruzeiro do Sul virtual. Tá animado com isso? Cara, sim, eu tô, é do Sul, né, mas é AD, então eu acho que daria para todo mundo fazer. Não sei como é que ainda vai funcionar. Se dá para fazer de manhã, enfim, a gente vai ter que ainda conversar, né, para se dá para encaixar com o horário, enfim, mas o nosso time tá bem animado, sim. É uma coisa bem legal, que não tem geralmente nos campeonatos, né? Exato, uma coisa bem, e até porque bem mostra única que... de vocês. É, então, de esporte não é só o pro player, né, tá muito longe disso, mas sim. Quem sabe, se você quiser se especializar em algo relacionado a próprio games, já pode começar os estudos. Muito legal. Arrasou. Panqueca, eu queria agradecer demais a sua presença, dar o parabéns também, porque esse jogo foi incrível. Tô animada também para amanhã. Então, já dá o último recado aí pro pessoal que segue vocês, que torce por vocês. Tá bom. Primeiro, obrigado aí, Bá. Estamos muito felizes aí com o nosso resultado. Chegamos na final aí. Espero que a galera que tá torcendo pra gente apareça amanhã, né? 1 da tarde, para continuar acompanhando a gente. Vai dar nós. E é isso, mano. Vamos focar aí pra amanhã, chegar com tudo. E é isso. Vamos que vamos. Arrasou. Panqueca, muito obrigada. Parabéns mais uma vez. E você aí de casa, meus amores, já fiquem animados, já fiquem esperando. Amanhã, 13 horas da tarde, a gente tá esperando vocês aqui pra nossa grande final MD5, ou seja, melhor de 5 entre Baiano e Amigos e o pessoal da Supernova, no nosso primeiro torneio de Vavá do Circuito Game On. Vai ser muito bacana e estaremos esperando vocês. Já entra aí no nosso Discord do Game On, entra em todas as redes também que eu avisei. Então, ó, recapitulando, hein, já anota aí na agenda, entendeu? Já pega a canetinha aqui e coloca Portal Terra, YouTube do Terra Brasil, Discord, Twitch e TikTok do Terra Game On e também a Twitch da LBEE. Tem também o nosso QR Code aqui na tela para você dar uma checadinha, dar uma olhada a mais. E eu queria agradecer principalmente a Cruzeiro do Sul Virtual por conta do oferecimento desse nosso torneio de comunidade, que eu acho que é muito importante e necessário para o nosso mercado. A LBEE e a Gamersafe por trazer essa segurança por conta da competição. Fechado? Agora eu vou me despedir e agradecer a todos vocês que acompanharam essa transmissão incrível, porque amanhã, meus amores, tem muito mais. Um beijo para vocês e até mais. Tchau, tchau! Wrapped around your soul with no control.